Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Bora corrigir mais uma prova. Hoje, agora a gente corrige a prova da Unifesp R3 Cirurgia de 2023. Eu sou Henrique, professor e coordenador da cirurgia do Medicof, e hoje com vocês nós vamos corrigir essa prova maravilhosa. Vai, vamos corrigir ela com os especialistas. Eu vou corrigir as questões de cirurgia geral e mais umas questões que ninguém quer corrigir. Aquelas questões chatas, que ninguém gosta, que são uma porcaria, que alguém tem que corrigir, só é pra mim. Eu tive ajuda, graças a Deus. E depois de mim, vão entrar os especialistas, cada um na sua área corrigindo a sua questão. Isso você só vê aqui. Eu vou corrigir as questões de geral e algumas outras questões, então a gente vai pular alguns números. Por quê? Porque a prova da Unifesp não é organizada, é uma bagunça. Então eles jogam um monte de questão lá jogada. E aí cai geral, depois vem gastrovascular, depois volta geral, depois vem cardíaca, depois. Então é uma bagunça. E para a gente conseguir fazer uma organização, ficar um negócio mais didático melhor, nós vamos corrigir em ordem de especialidades, pulando algumas questões. Mas você pega a sua prova aí e vai olhando as questões, você lembra, vai tirando suas dúvidas. Eu vou começar corrigindo as questões de cirurgia geral, logo depois vem os especialistas. Espero que vocês gostem. Deem o like aí, mandem pros amiguinhos, mandem suas dúvidas, suas críticas, tudo para a gente crescer junto. Prova da Unifesp, R3 Cirurgia. A Unifesp é uma prova mais chata, é uma prova mais decoreba, uma prova mais direta, com alguns assuntos muito específicos que eles só cobram lá. Mas manteve o padrão de chatice aí da Unifesp, tá? Bem diferente de algumas outras provas que a gente viu por aí. Primeira, primeiro detalhe: várias, várias não, né? Mas algumas questões se repetiram no R1. A gente tá vendo esse padrão, né? As quatro primeiras aqui da Unifesp, depois mais umas no meio, foram iguais às questões que caíram no R1. Eu já corrigi lá no R1, vou corrigir de novo hoje. Qual, que é, qual que é a mensagem que fica? você vai fazer R3 cirurgia, você vai ver as questões de R1 de todas as provas também. Se você está aqui e você está fazendo R1, você está aqui vendo R3 também, porque cai é parecido, cai é igual. Essa é a mensagem. E a outra mensagem é faça medicoff. <laughs> tá bom, primeira questão, questão de anestésio. Eles gostam lá de UTI, anestésio, cirurgia cardíaca, negócio chato pra caramba, não sei como é que alguém gosta disso. Ainda bem que tem gente que gosta pra fazer, né? E aí, me, me ensinaram isso aqui. Os, os professores especialistas fizeram um comentário e me mandaram. Eu vou só decorar e, e falar para vocês: tem a correção completa, a aula completa na plataforma com quem sabe do assunto. Essa questão caiu na R1. Questão de hack e anestesia. E ele quer saber se eu vou usar uma, uma anestesia isobárica ou hiperbárica e a posição do doente. Olha que sacana isso aqui para anestésio, né? questão bem específica o que que, que que muda aqui para gente fazer a hack anestesia o que você tem que entender você tem que entender que a gravidade exerce papel na raque anestesia e a densidade do anestésico a bupivacaína, o anestésico pode ser isobárico e hiperbárico às vezes hipobárico o isobárico sobe ou fica igual o hiperbárico é mais pesado ele pode ele pode né, descer Agora a gravidade também muda. Se o paciente está sentado, né? Isso aí muda. Agora, o paciente deitado fica na gravidade zerado, <laughs> zerado. Então, o hiperbárico pode subir ou descer, porque ele é mais pesado. O isobárico fica onde ele foi feito. O paciente sentado, o hiperbárico vai descer. O isobárico até sobe às vezes, porque ele é isobárico, né? Iso é igual. Enfim, ele vai pôr no L2 e L3, porque ele quer bloquear só os membros inferiores. Eu vou fazer também? Eu vou fazer isobárico e deitar tá. ele. Para ele ficar estável ali, eu só quero bloquear o membro inferior. Eu não quero inventar mais. Eu não quero que suba. Eu não quero que desça. Eu vou no L2, L3 direto, então isobárico, para ficar no ponto só para bloquear os membros inferiores. É isso. Eu funciono e deito. Certo? Difícil pra caramba, né? Tem que ter aula de hack anestesia para saber. Questão número 2, questão de cirurgia plástica. O cirurgião plástico viu, corrigiu, fez o comentário, mas caiu no R1 também. Então, eu vou comentar aqui para vocês. O que, que está acontecendo aqui? Sofreu uma lesão na ponta do dedo. Olha o slide para ajudar. Trauma de dedo, lesão da ponta. Eu preciso fazer o que? Reconstruir com funcionalidade, sensibilidade e estética também. Aí depende do tamanho da lesão. E se tem fratura exposta ou não, né? Porque se tem é, uma lesão muito pequenininha, tudo bem, não faz nada. Segunda intenção, um pontinho ali, nada. Agora, se é uma lesão de polpa grande, eu tenho que fazer um enxerto. Agora, se tem osso exposto, ou fratura exposta, ou exposição óssea, eu vou ter que fazer um retalho, ou amputar, para regularizar o coto. Porque com o osso exposto, é difícil a ponta do dedo se juntar, o enxerto não vai pegar e você precisa recuperar isso aí. Ou seja, um centímetro e meio é grande, tem osso exposto, vou ter que rodar um retalho. É isso que você precisa fazer: retalho local. Olha, é uma lesão de um e meio por um e meio na ponta do dedo. Parece pequeno, mas na ponta do dedo não é pequeno. E tem osso visível. Então você tem que fazer um retalho. Questão muito específica de trauma de dedo, que você só acerta se você teve aula com o um especialista de mão. Decoreba também de tamanho e, e, e osso ou não, né? Sacana. Essa aqui, melanoma. Dei aula disso. Legal. Questão também específica. Eles adoram temas muito específicos. Até pro R1 caiu. Caiu no R1. No R3, então, os caras apertam demais. Em quem que eu vou fazer biópsia do linfonodo sentinela? Lembra? Melanoma. O que eu faço? Suspeitei do melanoma. A, B, C, D A, do melanoma. Suspeitei biópsia excisional marginal. Manda patologista. Ó, oh, realmente é um melanoma e tem um Breslow de tanto. Se o Breslow é tanto, eu tenho que ampliar a margem um centímetro ou dois centímetros. Ou, pesque e, ou né? Eu olho o Breslow e eu decido duas coisas. Vamos organizar o um raciocínio. Eu olho o Breslow e decido duas coisas: ampliação de margens e pesquisa do linfonodo de sentinela. Dependendo da margem. Dependendo do Breslow, eu aumento as margens. E o linfonodo sentinela? Se o Breslow for maior que 0.8076 ou se tiver alto risco, for ulcerado, melanoma, invasão de linfática, blá, blá blá blá, aí eu faço a pesquisa do linfonodo sentinela. Agora, se o paciente já tem linfonodo positivo clinicamente, não é a sentinela que eu vou fazer. Eu vou pesquisar esse linfonodo para ver se ele é doente ou não e discutir linfadenectomia. Ou seja, um Breslow de 2,3 é muito alto, preciso fazer linfonodo sentinela. Claro que não tem linfonodo clinicamente palpável, porque se tiver linfonodo clinicamente palpável, eu tenho que fazer a PAF do linfonodo ou a biópsia excisional do linfonodo para ver se ele está doente. E aí eu vou discutir tratamentos avançados, certo? Breslow 06 e 04 não precisa do, do linfonodo sentinela, eu vou só ampliar a margem para um centímetro. E o Breslow com linfonodo priminalmente palpável, fixo? Opa, é doente, eu vou ter que pesquisar esse linfonodo, não sentinela. Até aqui todas caíram no R1. Olha que sacanagem. Próximo. Paciente sofreu que uma queimadura na face. E aí, agora é queimadura de pálpebra, de espessura total. Queimadura de terceiro grau de pálpebra na face. Gente do céu! Meu Deus! E o que, que eu faço? Enxerto, segunda intenção, retalho. Olha só, tratamento da área queimada nas áreas nobres, na face. Primeiro grau nada, né? Hidratação, maravilha. Segundo grau, fazer curativo, antibiótico tópico. Pode evoluir com discromia, paciência. Agora, quando é segundo grau profundo ou terceiro grau, vai ter que fazer é, excisões, desbridamento, depois enxerto. E pode evoluir com cicatriz hipertrófica. Nas mãos... Eu tenho que usar enche nas mãos e faces, e pálpebras e articulações, às vezes. Tem que usar áreas nobres, né? Eu tenho que usar enxerto de pele total. Porque dá um melhor resultado estético funcional, menor retração secundária. Olha que bonitinho ali o enxerto de pele total na queimadura da pálpebra. Detalhe de especialista: ou seja, enxerto de pele total. Não vou deixar segunda intenção, não vai ter segunda intenção com espessura total. Não fazer tarsorafia bilateral e aguardar a epitelização, não. E um retalho não vai dar certo na pálpebra. Não dá, não chega, não, não pega, não é bom, não tem. É, os enxerto. Quinta questão. Mais uma de cirurgia plástica muito específica. Parece que eles pegaram, colocaram uma cirurgia plástica no começo aí, jogaram umas pr R1, depois vem geral, depois vem gás, depois volta a plástica. Uma loucura essa prova. E questão de, de título de especialista da, de plástica, de geral. Loucura. Enfim. Queimaduras. 25% do corpo queimado. Mas agora ela está com sequelas de queimaduras. E ela está com restrição da excursão do pescoço e amplitude, porque tem uma banda cicatricial. Qual retalho eu vou usar? Olha como a pergunta é específica. Olha como você só passa nessa prova e só responde essas questões com aula do especialista. Eu tirei essa imagem da aula da cirurgia plástica do extensivo. Ele fala lá, sequelas de queimaduras, tem uma aula só disso. Sensacional! E ele fala: olha só, qual que é o objetivo de tratar sequela de queimadura? Eu preciso alongar uma cicatriz, quebrar uma linha reta e tentar é, criar fenda e mover os tecidos. Tirar aquela cicatriz, aquela restrição. Qual que é o melhor? Fazer a plástica em Z, zetaplastia. É melhor para as queimaduras, porque você consegue fazer esses objetivos de um jeito mais adequado, tá? Para você ganhar comprimento, tirar as, as bandas. Ele explica tudo direitinho. Ou seja, zetaplastia é o melhor para fazer a para resolver as bandas cicatriciais, que é o que fica na queimadura. Sensacional essa questão para quem estudou direitinho. Mais uma prova muito difícil. A 6 é de gastro, a 7 volta para mim. Olha só, nessa prova a gente pediu recurso, tá? A gente mandou para os alunos, quem está vendo depois aqui a correção, sabe que a gente fez o recurso para essa questão. Para essa questão. Por quê? Eles jogaram duas questões de pancreatite aguda complicada na mesma prova. A 7 a 11. A 7 era uma resposta, a 11 era outra. Ninguém reveu a prova, ninguém olhou isso aqui. O estagiário fez, não sei o que aconteceu. Pegaram do banco. Loucura! Tá rolando, né? Uma fofoca que, para evitar vazamentos, agora é tudo terceirizado, então as bancas usam bancos de questões e, e fazem um monte de randomização. Beleza, não vaza, mas a prova fica uma merda de ser feita. Desculpa, mas é a verdade. Prova ruim aqui, questões ruins. O que está que acontecendo aqui? Pancreatite aguda. Bolhas de ar em região pancreática. Qual que é a conduta mais adequada? Não fala se está com dor. Não fala se está em choque ou não. Não fala se está com febre, com leucocitose, não fala se está internado, não fala nenhuma, fala nada. Fala ó, bolhas de ar. Sei lá, meu querido. O que mais que tem? O que eu vou fazer? Qual que é a conduta mais adequada? A conduta mais adequada é fazer uma boa anamnese, exame físico e história complementar. Não tem essa resposta. Beleza, qual que é a próxima conduta adequada? Como é que a gente trata pancreatite aguda grave? Necrose pancreática, bolhas de ar suspeita de infecção, pancreatite aguda com coleções. Como que a gente trata? Com step-up approach. Antigamente operava todo mundo na fase aguda, 97% de mortalidade. Hoje em dia a gente faz o step-up approach, suporte clínico intensivo, drenagem de coleções. Ah, piorou, fez leucostose, tem gás dentro da barriga. Trata, aí trata a infecção com antibiótico, drena lá a coleção, manda para UTI redrena, depois de algumas semanas, quando esfriar o processo, o paciente tiver saído da fase aguda, aí você pode desbridar por laparoscopia e a cirurgia por último. Esse, esse é o certo hoje em dia. Aí eles jogam uma questão bizarra, sem informação nenhuma e manda fazer laparotomia com desbridamento do tecido necrosado. Mas nem disse se tem tecido necrosado ou não, disse que tem bolhas. Que loucura. A gente pediu recurso, eu não lembro ainda, não vi se foi anulado ou não. Se não anular é porque eles estão realmente loucos. Tá? Não é lá laparotomia com desbridamento. Não é para operar vesícula agora também. Vai operar depois de quatro a seis semanas da resolução do quadro. Jejum? Não sei. Está com fome? Está comendo? Está em sepse? Talvez tenha que deixar em jejum. Talvez tenha que passar uma análise Talvez tenha que fazer NPT. Não sei. Octreotide? Não tem evidência para pancreatite aguda. Poderia fazer aí. Eu teria chutado A nessa, nessa alternativa. Mas também está errado. Questão horrorosa. E aí, olha que bizarro. A 9, 10, 18 são de gastro, aí chega na 11, aí eles colocam uma questão legal. Aí eles colocam uma questão legal de pancreatite aguda. Mulher, três semanas, pancreatite aguda biliar, necrose, e agora está com febre. Leucocitose. Tomografia mostra, coleção. Com conteúdo sólido e líquido, com ar. Qual que é a conduta mais adequada? Porra, agora sim, meus queridos. Pô, essa questão é legal. O que, que eu vou fazer? O que, que eu vou fazer? Step up approach. E qual que é o gabarito que eles deram, que está corretíssimo? Drenagem percutânea da coleção. Talvez avaliar antibiótico uma dieta naso uma sonda naso interal para dieta, ou se tiver com fome uma dietinha bem leve, bem tranquila, suporte intensivo, sensacional essa questão. Você vai fazer a letra B? Não vai. Tá errado, e realmente eles deram o gabarito letra A. Você não vai fazer a letra B. Na 7 você também não ia operar. Vai fazer punção ecoguada transgástrica, até poderia. Mas aí pela pela descrição, pela história, melhor é percutânea mesmo. Tá? Colecistéia e drenagem, não. Vesícula, agora não. Ou seja, aqui eles vão bem. E na questão 7, eles vão mal? Os caras estão... é pegadinha, entendeu? A questão 7 deve, tem que ser anulada, tem que ser excluída da medicina. E a pessoa que pôs essa questão na prova precisa estudar mais um pouquinho. Tá bom? Eu pus o Fogaça aí. O Fogaça não, o jacan, Porque eu, eu fiquei nervoso que nem ele. Ridículo. Certo? Não brinquem comigo. Muito bom. Olha só, agora a gente pula para 20. Porque teve um monte de especialidade aí. A gente vai corrigir já já. Daqui a pouquinho vai entrar o nosso colega especialista corrigindo vascular, gastro, tá tudo certo. Aqui ele joga uma mais especialista ainda. Outra difícil: neoplasia de apêndice. E esse tema é muito polêmico, tá? Muito polêmico. Eu não gosto que perguntem isso nas provas, a não ser que seja algo muito definido, porque é discutível questão falando qual é o mais comum? Tem lugar que fala carcinoide, tem lugar que fala adenocarcinoma. E aí, ninguém sabe o que que opera, o que que não opera? É muito discutível. Aqui é menos discutível um pouco, tá? Poderia ter mais informações, faltou informações também. mas no anátomo patológico veio adenocarcinoma, ou seja, é um câncer que estava no apêndice. Qual que é a conduta? Ele tinha, olha, a gente estadiou no pós-operatório, ele tinha câncer, tá? tratamento oncológico. Não tinha linfonodometástase e anodocinete, não, mas era adenocarcinoma. Olha só, adenocarcinoma, adenocarcinoma, colectomia direita oncológica. O que está que faltando aqui? Eu tenho que estadiar, né? O anátomo mostrou um adenocarcinoma. O que, que eu preciso fazer? Tomografia de tórax, abdômen e pelve, colonoscopia para ver se não tem tumor sincrônico, se não sobrou um tumor lá no seco. Marcadores para depois usar estadiamento. Estadiei? Beleza, era só esse adenocarcinoma de um centímetro no apêndice? O que, que o anatomo fala? Estava só na pontinha? Tinha invasão? Estava na base ou não? Eu preciso saber mais detalhes. Agora, um adenocarcinoma é câncer de apêndice, câncer de cólon. Colectomia direita é a mais adequada, apesar de estar faltando informações. Tá? O paciente não está curado, eu não vou ficar só fazendo exames semestrais. As outras alternativas também eram ruins, então eu vou de colectomia direita. Se tivesse uma opção estadiamento para discussão de cirurgia, é melhor. Mas vai ter que operar, né? Vai ter que reoperar porque é uma adenocarcinoma. Muito bom. Próxima questão. Essa voltou a cair no R1. Eu explico bem. E olha só, questão difícil pro R1. Pro R3 tem que saber. Também é difícil, mas tem que saber. Você vai olhando o caso e você consegue imaginar o diagnóstico. Por quê? Tá perdendo peso, vomitando. Ele come e vomita, sem bile. Ele come e vomita, logo em seguida, sem bile. Eu já sei onde está a obstrução. Tabagista, etilista. Aí ele põe uma laparotomia por faf para te enganar, para te confundir. Emagrecido, dor andar em superior. O que, que tá acontecendo? Mal esvaziamento gástrico abdômen agudo obstrutivo, olha, o que está que acontecendo? Ele tem dor abdominal, distensão, não fala de eliminação de fezes e flatos, né? Mas, pela história, eu já dei a dica, você tem que ver no quadrinho laranja aí, ó, que é uma obstrução alta, vômitos sem bile logo após comer, perda de peso, emagrecimento tabagista, etilista. Esse paciente tem uma neoplasia gástrica, certo? Pela historinha, anamnese, dif diferença entre alta e baixa, você tem que, tem que saber identificar isso. É uma neoplasia da região antropilórica gástrica e o síndrome do mais vazamento gástrico. Não é o neoplasia coloretal, porque ele não tem uma distensão abdominal, ele não tem parada de eliminação de fezes e flatos, massa, anemia. A obstrução é alta, não é baixa. Não é brida, porque brida não dá três meses. O paciente fica, tem episódio de suboclusão, faz tratamento clínico, melhora. Depois volta a subocluir. Fica três meses empachado. E não é alto, brida, é delgado. Tá? E não é uma neoplasia de carde, né? A neoplasia de cardia seria um esôfago. Não ia ser essa historinha aí. Ia ser mais disfagia, é, regurgitação. Certo? Show de bola. E essa? Essa também caiu no R1. Também é um pouco discutível, mas lendo as palavrinhas com calma, entendendo o que a banca quer, você acerta. Quais são as palavras-chave? Mulher, é uma, não é uma, é uma ajuda, não é uma palavra-chave. Aí a região inguinal direita, ele esse abaulamento em região inguinal direita te confunde. Você não pode levar isso em consideração. Por quê? Olha o exame físico. Pequeno abaulamento redutível na altura da prega inguinal. Ultrassom Hérnia unilateral redutível, qual que é a conduta mais adequada? Aqui, você tinha que entender que era uma hérnia, uma suspeita de hérnia femoral, tá? Por quê? Mulher, região da altura da prega inguinal, qual a conduta mais adequada? Mais adequada, tem quatro opções, tem quatro opções. Eu vou ficar observando? Não, tem que operar. É uma mulher com hérnia com sintomas tem que operar. A mais adequada. Se eu for fazer por inguinotomia eu posso fazer por vídeo também. Se eu for fazer independente da via eu posso fazer por inguinotomia ou por vídeo também. Qual que é a mais adequada, a melhor das quatro opções? Vídeo laparoscopia. Por quê? Porque pode ser uma hérnia femoral. Porque pode ter as duas. Porque pode ter um outro defeito. A mais adequada. É videolaparoscopia. Eu poderia fazer inguinotomia e olhar o canal femoral? Poderia. Mas a mais adequada com essa história sendo uma mulher, se eu tenho disponível, é videolaparoscopia. Difícil essa questão. Aí agora começa um show de horrores. Não é geral, não é. Não, tem um monte de questão doida que sobrou pra mim, mas a gente, eu tive ajuda, tá? Aqui é, até que é trauma, até que é a minha, né? A gente tem aula de trauma pediátrico. O, a criança tem uma resposta ao trauma um pouco mais branda, demora para ter repercussões, se recupera mais, sofre menos com o trauma. Por quê? Por quê? A, além de várias coisas, né? A criança tem uma recuperação melhor, se adapta melhor às lesões, consegue se recuperar mais fácil. Mas o que, que a criança tem? A criança tem água, mais água no interstício ativo do que o adulto. Isso ajuda aí a ter uma resposta inflamatória menor. As outras alternativas não fazem sentido com resposta ao trauma mais branda. Uma questão que, que não acrescenta muita coisa. Essa aqui, a gente pula mais algumas, e aí ele pergunta da analgesia multimodal. Tá muito na moda isso aqui, né? Pós-operatório, pér-operatório, o que, que a gente quer fazer? A gente quer fazer uma recuperação acelerada uma recuperação acelerada. O paciente tem que se recuperar bem no pós-operatório, embora para casa logo, ele se sente melhor, diminui as complicações, gasta menos dinheiro. Qual que é a estratégia? Estratégia do protocolo ERAS, protocolo acerto, vários protocolos de recuperação pós-operatória. O que, que a gente quer fazer? São várias coisas, né? A gente quer fazer uma analgesia multimodal, quer evitar o opioide, evitar deixar o paciente constipado, rebaixado, Evitar a telectasia, quer pôr o paciente para andar, para comer, para fazer suas coisas, diminuir o jejum. Todas essas dicas do protocolo era do protocolo acerto. Olha as alternativas. Uso de dexametasona porque tem antiemético sem relação com analgesia e uso de opioides. Não, não precisa, tá? Tem que evitar ficar usando muita medicação. Uso de clonidina. Não, nada a ver. O uso de gabapenioides potencializa a analgesia e diminui o uso de opioides. Claro. A clonidina não tem relação com o diminuir o uso de, de morfina ou, ou precedex, tá? Agora a gabapentina, por exemplo, ajuda. Analgesia multimodal, peridural, VO, dose crescente de anti-inflamatório, Taca anti-inflamatório, não. Beleza, galera? Questão de eras perioperatório tá na moda também. E essa aqui? Essa aqui, ninguém sabia quem ia corrigir. É o ouro, É o TI? Sobrou pra mim. E aí, aqui você responde como? Fazendo uma relação causa-efeito, tá? O paciente está fazendo estudo urodinâmico, por, por lesão medular. E aí, durante enchimento vesical, ou seja, enche a bexiga, ele tem rubor, sudorese, bradicardia e hipertensão. Qual que é a primeira hipótese diagnóstica? Eu estou enchendo a, a bexiga, ele tem sintomas autonômicos. Desreflexia autonômica, né? Alergia à látex? Ele não falou se eu usei látex. Colocou látex, colocou a luva, encostou. Aí ah, teve alergia? Teve, teve uma, um choque? Aí ah, tudo bem. Bacteremia, tá com sepsis, febre, taquicardia. Não tem nada a ver com enchimento vesical? Não. E dor neuropática, nada a ver. Aqui então era só entender que depois de encher a bexiga tinha reflexos autonômicos e de desreflexia autonômica. Nada a ver, beleza, tudo bem. Pronto. Agora, uma de via aérea. Legal essa também. Outra de anestésia. Eles gostam de anestésia. É impressionante. Um, um idoso, pequenininho, magrinho, com abdômen agudo obstrutivo e distensão abdominal, vai fazer uma laparô. O que eu vou fazer na via aérea? Como eu manejo a via aérea desses pacientes com abdômen agudo obstrutivo, com um grande risco de vômitos e broncoaspiração? Olha só, eu preciso estar preparado. Preparado para todas as tempestades, eu vou fazer manobra de Selic, o burpe, com o paciente acordado ainda? Não, tem que ser depois da sedação, porque isso incomoda, é horrível, não dá certo. Eu vou fazer a, a manobra de Selic sempre, sempre não é fácil de ver a prega vocal, nem mexo. Se, se falhou a intubação, sequência rápido, eu vou ventilar, ficar ventilando para piorar a chance de bronco aspirar. Não vou, né? Eu preciso me preparar para sequência rápida, ter material de é difícil e, se precisar fazer resgate aí, Mas, idealmente entubar a sequência rápida para ele não bronco aspirar. Mais uma muito doida. Olha só aqui: reposição volêmica no intraoperatório. Aí nem, nem precisava discutir aqui se é cirrose hepática, o que está que acontecendo, qual que é a melhor reposição volêmica para para os pacientes em geral, para o cirrótico melhor ainda, né? O que, que eu vou fazer? Balanceada isotônica, isosmolar. Para todo mundo. Mas, para o cirrótico, claro. Fazer uma reposição não balanceada, uma reposição hiposmolar, não dá, né? Para absorver mais, mais volume. Hipertônica, também não. Tem que ser isotônica, isosmolar. Ainda mais o cirrótico. Agora aqui, ó. Essas últimas. Eu estou ajudando o meu colega, o Dr. Davi, da cirurgia cardíaca, porque ele, ele vai para os Estados Unidos. É um cara muito chique, congresso todo dia, tá lá é, operando válvula de coração, tá milionário aposentado, né? Então ele não coitado, não conseguiu gravar todas. Ele fez os comentários. A gente vai disponibilizar a prova comentada para os alunos e aí tem toda a explicação bonitinha perfeita. Aqui eu só estou corrigindo dúvidas e o, detalhes que eu li o comentário e ele me explicou detalhes das questões de cirurgia cardíaca A Unifesp adora cirurgia cardíaca é, ele fez a live corrigiu explicou a live de revisão deu aula é ótimo mas hoje aqui eu tô só complementando o que está que acontecendo aqui técnica de Manu tá aqui ó, o comentário o que, que é essa técnica essa técnica é a plastia da valva tá e e como ela é feita? Ela é feita entre o folheto coronário esquerdo e não coronariano, tá? Tem toda a explicação aqui do, do comentário da técnica para quando você usa, você tem que fazer a plastia, abrir um espacinho ali para poder encaixar melhor a prótese. Questão 46. Paciente assintomático, tem prolapso P2, insuficiência importante. Qual a conduta mais adequada? Mesma coisa, ó, conduta mais adequada para o paciente com insuficiência mitral. A conduta mais adequada, quando o paciente tem insuficiência mitral primária, com presença de prolapso, é a plastia, tá? Ficar trocando próteses e, ab e fazendo ablação não é o mais adequado, não dá muito certo. A plastia resolve o problema. A questão 49. O que, que eu faço sem SEC? Circulação extracorpórea. Ou seja, quem que eu posso operar com o próprio coração batendo ainda? O que, que dessas quatro dá para fazer? Aí, essa aqui é um pouco mais tranquila, né? Qual que eu posso fazer sem SEC? Corre... É, cirurgia de revasque. Revasque dá pra fazer sem SEC. Agora, tetralogia de falou tem que fazer transposição, é... plástica da válvula mitral, vou ter que mexer na válvula mitral lá dentro, correção de uma C... CIV, que você vai ter que mexer dentro do coração, não dá para fazer com o coração batendo, tem que fazer sec. Agora a revasque dá para fazer. E a última, essa aqui é a mais difícil. Ele falou que é difícil, que é muito polêmica, que é difícil para caramba a explicação. Mas você tinha que saber avaliar esse eletro, entender o caso do marca-passo e o que que aconteceu? O eletrodo mudou. O eletrodo mudou, migrou, tá? Essas alterações eletrocardiográficas, ele explica muito bem com esse quadro clínico, é um quadro típico de mudança do eletrodo. O eletrodo migra, escapou. Você vai ter que reposicionar esse eletrodo ventricular. Não tem relação com as outras alternativas, tá? Essa é muito difícil. Galera, a provinha da Unifesp é uma prova enjoada. Uma prova muito decoreba, de muito especialista, uma das mais difíceis de todas. A diferença é que a nota de corte é mais baixa. Mas se você estudar com o um especialista, ver as aulinhas, ver as revisões, você vai bem. Vamos agora corrigir as próximas questões, mais difíceis ainda, dos outros especialistas. Mandem suas dúvidas. Boa live para vocês. Um grande abraço e até a próxima. Olá, aluno Medcoff. Tudo bem? É, a gente vai começar aqui agora a nossa revisão da prova da Unicamp, do R3 de cirurgia. É, foi uma prova, ao meu ver, bastante complexa, com temas difíceis. Alguns deles muito bem elaborados, tiveram questões que eu gostei bastante, muito, assim, sabe, bem montadas. Algumas, vamos dizer assim, é, de um nível de dificuldade que eu não digo ser compatível com uma prova de R+, seria talvez com uma prova de especialista, talvez, assim, temas muito aprofundados, mas do basal digo que é uma prova muito boa. Fala, pessoal! Boa noite! Bem-vindos aí a mais uma correção de provas do R3 de cirurgia aqui do MediCoff. Sejam muito bem-vindos aqui para revisão aqui de cirurgia do aparelho digestivo. Vamos olhar aqui o que caiu na prova, vamos resolver. Uma prova é, difícil, com muitas questões bem montadas, mas algumas questões um tanto quanto controversas. Caiu bastante transplante de fígado. Precisei recorrer aqui bastante à literatura, aos amigos transplantadores, até porque é algo que foge um pouco... Do meu escopo e acredito da maior parte dos cirurgiões digestivos, mas assim, caiu bastante coisa interessante, acho que puxa muito bem o gancho para a discussão, acho que vai ser bastante frutífera aqui para todos. É, vamos começar aqui com a questão 10, a primeira de cirurgia da parede digestiva aqui da prova, de um homem de 63 anos de idade, com sintomas de espépticos inespecíficos, que realizou uma ultrassom de abdômen, que evidenciou uma formação cística na, na cabeça do pâncreas. Cisto na cabeça do pâncreas, o homem de 63 anos, já abre a caixinha lá das neoplasias císticas. Em se tratando de homens, a primeira coisa que você tem que pensar, será que isso aqui é um IPMN? Porque é realmente a lesão cística mais prevalente no sexo masculino. A tomografia de abdômen evidenciou imagens císticas na cabeça do pâncreas, sendo a maior de 3. 3 por 3 por 8 cm, com uma vegetação de 9 milímetros no seu interior. A dosagem sérica de ca 19 foi de 89. Qual é a conduta mais adequada? Pessoal, esse é um IPMN, está pedindo conduta. Essa questão está pedindo para vocês sobre os critérios de Fukuoka. É isso. É uma questão que está pedindo para vocês critérios de Fukuoka. E vejam aqui a descrição: uma lesão que tem uma vegetação de quase um centímetro no seu interior isso é considerado um estigma de alto risco, um high risk stigmata. E se a gente for recapitular com vocês a própria revisão que a gente fez daqui da Unifesp, high risk stigmata é a presença de icterícia obstrutiva, o nódulo mural maior que 5 milímetros ou o vírus maior que 1 centímetro. E quando a gente tem um estigma de alto risco, a gente deve considerar cirurgia. Nesse paciente cuja lesão estava na cabeça do pâncreas, deve ser tratado como câncer, propriamente. A gente faz a duodenopancratectomia. Beleza? Questão tranquila, sem contestações. Partimos aqui para a seguinte. A questão 13. Um homem de 56 anos de idade, tabagista, em uso crônico de anti-inflamatórios por dor nas costas. Atualmente encontra-se no nonagésimo pós-operatório de antrectomia, com vagotomia troncular e reconstrução AB2 por uma úlcera duodenal estenosante. Chega ao pronto-socorro com um HDA sem repercussão hemodinâmica. Realizou uma endoscopia que evidenciou uma úlcera na boca anastomótica de 2 cm sangrante do tipo Forrest-1b, que foi tratada endoscopicamente. Realizou uma dosagem de gastrina com valor de 356 picogramas por decilitro. Está acima do valor de referência, mas não está gritantemente acima do valor de referência. A descrição da cirurgia anterior relata grande dificuldade de isolar a região pilórica e de identificar o duodeno por conta de retração inflamatória local. Pessoal, é infrequente tal, sobretudo agora na era dos IBPs a gente fala bastante assim sobre cirurgia da úlcera péptica, mas essa questão traz alguns conceitos interessantes para a gente. Eventualmente, quando o paciente ele desenvolve quadros muito refratários ou mesmo complicações como estenose em algumas situações, pode-se indicar sim cirurgia para úlcera péptica e perceba que esse paciente foi submetido a uma antrectomia com vagotomia troncular, um procedimento que a gente faz geralmente para as úlceras associadas à hipercloridria. É, vamos ver aqui as alternativas. A síndrome de Zollinger-Ellison. Eu vou aqui até só fazer aquela questão de detalhar. Eu acho importante a gente sublinhar o que, que é mais relevante para a gente no enunciado. A síndrome de Zollinger-Ellison... É um gastrinoma hipersecretor, que está geralmente perpetuando a doença ulcerosa péptica. E gente, o valor da gastrina costuma ser extremamente elevado, chegando nos quatro dígitos, viu? Aqui a gastrina está elevada, mas você tirou boa parte do estômago. A queda na população das células parietais estimula as células entrocomacromafins a produzir mais gastrina. Fez vagotomia, você vai ter... Menos estímulo de acetilcolina. Você não vai ter, aliás, porque foi uma vagotomia troncular. Então, assim, vai ter um aumento, sim, de gastrina nesse pós-operatório, que é até fisiológico. Então, não, os Zollinger são não é o esperado. O esperado seria ter um valor de gastrina assustadoramente elevado. Vagotomia incompleta. Se fosse uma vagotomia seletiva ou super seletiva, a gente pensaria. Nessa hipótese, e D, síndrome da alça ferente não ia estar associada com sangramento, seria aquela dor abdominal intensa que precede vômitos de conteúdo bilioso volumosos e que, junto com os vômitos, tem melhora da dor. Mas olhem que a alternativa C, é a síndrome do antro retido. Síndrome do antro retido é rara, viu, gente? Está associada às úlceras pépticas que foram operadas e que não foi retirado de forma completa o antro. É, geralmente quando você tem muita retração inflamatória, sabe? Você não consegue acessar muito bem o do, a primeira porção do adenal de forma a fazer realmente uma antrectomia completa. E isso remontava muito à era pré-IBP, quando você indicava mais tratamento cirúrgico para doença ulcerosa péptica. É, então o antro remanescente ele permanece produzindo gastrina e perpetua a doença ulcerosa péptica. E mesmo com vagotomia, muitos pacientes persistem sintomáticos, requerendo uma reseção posterior do antro remanescente viu? Trouxe esse aqui esse artigo, já tem mais de 40 anos, deve estar tá beirando 50 anos, onde mostrava que a persistência realmente de tecido antral mesmo através de uma cintilografia com tecnécio, que era um exame que se utilizava para poder pesquisar realmente a presença de antro remanescente nesses pacientes que faziam gastrectomia. Então é isso, gente. Resposta correta letra C, síndrome do antro retido, uma questão difícil mas que pega aqui uma complicação rara das gastrectomias e puxou até um pouco a discussão de outras complicações associadas às gastrectomias para a doença ulcerosa péptica. Andando na sequência, questão de transplante hepático. Aí, assim, gente, já foi mais difícil, eu tive de dar uma pesquisada, vamos tentar aqui realmente aprofundar um pouco nesse tema que é muito infrequente de cair nas provas de residência, aproveitando que, olha, tem o NICAMP em breve, o NICAMP cobra bastante transplante. Homem de 45 anos de idade, Portador de insuficiência renal crônica dialítica há dois anos. É um dialítico recente. Apresenta cirrose hepática por HCV com um melde de 25 com indicação de transplante hepático. Nessa situação, qual é a melhor conduta? A. Transplantar o rim primeiro e depois de quatro meses transplantar o fígado? Não, muito bem, né? Porque esse paciente é um alto risco cirúrgico, você transplantar esse rim primeiro, esse paciente. Ele pode acabar com complicações, fazer de fato uma descompensação aguda da hepatopatia crônica e acabar tendo desfechos muito negativos. Realizar primeiro o transplante hepático e depois de quatro meses o transplante renal. É uma alternativa bem plausível. E a maior parte dos serviços adota esse tipo de conduta. C. Realizar o duplo transplante rim e fígado. Também é uma alternativa possível e que é muito realizada em alguns serviços. E D Sempre tentaram o transplante intervivo de rim antes, deixando o doente em melhores condições para o transplante hepático posterior. Nada a ver, igual a letra A. Trouxe para vocês aqui um tema que é o chamado transplante rim fígado simultâneo, que é abreviado em inglês como SKL. Isso era bem mais liberal, viu? Até 2017. Mas a gente tinha uma questão muito difícil, que era qual o critério de eleição, qual paciente que eu devo considerar realmente para transplante rim e fígado. Isso era algo assim que era muito de discussões interdisciplinares. É, mas, assim, que a, as câmaras técnicas de transplante é, tinham muita dificuldade, porque você tinha que destinar dois órgãos para o um mesmo paciente, tinha que avaliar muita a questão de compatibilidade, porque o rim, ele segue a questão da compatibilidade HLA, que é muito mais, assim, sabe, é, vamos dizer, existe um painel, assim, muito mais rigoroso do que o próprio transplante de fígado. E as principais sociedades, assim, relativas à questão da procura de órgãos para transplante, para avaliar essa questão, assim, de destinação de órgãos para transplante, criou uma chamada rede de segurança. Fala, gente, é, a maior urgência do paciente hepatopata renal crônico dialítico é, acaba sendo o fígado. Ele pode dialisar por mais tempo, de certa maneira com menos prejuízo do que ele ficar esperando pelo fígado. O fígado é o que vai matar primeiro. E muitas vezes, alguns pacientes, sobretudo aqueles recém-dialíticos, aqueles assim que mantêm ainda algum grau de função renal, podem ter incremento de função renal com transplante de fígado e a gente acaba diminuindo o número de pacientes em lista isso foi assim realmente o que eu encontrei na literatura sobre fora que você consegue beneficiar mais pacientes né pois aqui se comprei um leve 2, assim meio na brincadeira porque você ao invés de destinar dois órgãos para um só paciente você consegue beneficiar um número maior de pacientes em fila você desafoga um pouco mais os serviços de saúde entretanto não tem prejuízo, vamos dizer assim, você fazer um duplo transplante rim fígado, você não vai estar tá aumentando a morbidade cirúrgica, é, as complicações peroperatórias nas curvas assim, dos, das grandes coortes, assim, pelo menos que eu vi, são muito similares. E algumas sociedades advogam fazer o transplante rim fígado, porque você deixa o paciente em melhores condições, você tira o paciente da diálise, é um paciente assim que, é, em algumas análises, é considerado que vai melhor. Então, assim, ao meu ver, essa é uma questão controversa, viu? É... Acaba assim que você tinha menos a perder marcando a letra B, fazendo primeiro o primeiro transplante hepático, mas depois fazer o transplante renal, mas não ter tá errado fazer o transplante duplo, viu? Esse aí eu considero um gabarito meio dúbio. Vamos dar sequência aqui, a gente está com um contingente importante aqui de questões de transplante hepático. Ó, oh, homem de 45 anos de idade transplantou fígado há 45 dias, transplante recente. Chega no ambulatório, está em bom estado geral, mas está etérico e com Opa, está rejeitando, será? Nos exames laboratoriais, apresenta alteração de todas as enzimas hepáticas, principalmente das canaliculares. Nível de FK506, quê? Calma, nível de Tacrolimus. Tacrolimus é uma das principais drogas da imunossupressão do transplante hepático. E tem essa, é, essa necessidade de você fazer a dosagem no nível sérico de maneira a acompanhar se essa imunossupressão está sendo eficaz ou não. E aqui está o um nível de 5. Vamos dar aquela sobrinhada. Se você for ver nas faixas terapêuticas do laboratório, está entre 5 e 15 a faixa terapêutica. Se você faz uma dose supra terapêutica de tacrodimas, tem risco de complicações de ordem neurológica, gastrointestinal, renal... Não é uma droga assim que você pode trabalhar fora de faixa terapêutica. Você tem que trabalhar muito bem direitinho. Só que no transplante recente, você joga o limite inferior mais para cima. Você quer que o paciente no transplante recente, que é na época que ele tem mais chance de fazer uma rejeição aguda, que o nível de aficada dele esteja lá em torno de 8, 7, para cima. Para cima, idealmente para cima. Também não muito alto, mas assim. Um valor de 5 para um transplante muito precoce está considerado um limite meio inferior. E num paciente ictérico com nível inferior aí de imunossupressão, você tem que pensar, esse paciente pode estar rejeitando. E nisso, você tem que lembrar, gente, rejeição aguda. Ela ocorre geralmente por ação de linfócitos T. Quando é uma rejeição moral, ela é muito rara. A maior parte é uma rejeição celular mesmo. Ah, com o advento dos inibidores de calcineurina, e o principal droga acaba sendo tacrolimus, você teve uma queda na incidência dessa complicação para ordem de 10% a 30%. E você suspeita quando o paciente começa a apresentar elevação em testes bioquímicos nos primeiros seis meses do transplante, de transaminases, de canaliculares e de bilirrubinas. A avaliação inicial deve incluir uma biópsia hepática e, idealmente, um ultrassom abdominal com doppler. Você tem que avaliar as anastomoses. Embora é mais frequente você ter esse tipo de complicações associadas às anastomoses vasculares mais precocemente, você pode ter também um envolvimento mais tardio. Isso precisa ser estudado. E pode acontecer mesmo em nível de imunossupressão terapêutica, viu? E às vezes você vai ter que pulsar com corticóide ou associar algumas outras drogas, como timoglobulina, por exemplo. Então, assim, às vezes, mesmo com o nível terapêutico do imunossupressor, você acaba fazendo um diagnóstico com base na biopsia hepática, que vai mostrar para você cenários assim, realmente sugestivos de uma rejeição aguda. Nisso. A resposta mais correta é a letra B, porque inclui a, a, a biópsia hepática. Ultrassom não está errado. Você sempre vai fazer um ultrassom, mas a biópsia acaba te dando realmente o diagnóstico. Então, por isso, a alternativa correta é a letra B. Ressonância magnética, geralmente as complicações biliares costumam ser um pouquinho mais tardias, mas pode acontecer de já estar tendo meio, meio que precoce, né, 45 dias. Seja uma estenose da anastomose colédoco-colédoco, ou mesmo estenoses intrahepáticas ocasionadas é, por questão, assim, realmente de falhas mais tardias do enxerto, mas, assim, a biópsia nesse caso é mandatória, tá bom? Vamos dar sequência aqui agora, sair um pouquinho de transplante hepático. Vamos falar agora uma área que acho que eu estou um pouquinho mais assim por dentro, que é sobre tumor neuroendócrino. Mulher de 58 anos de idade com síndrome dispéptica realizou endoscopia digestiva alta, atrofia da mucosa gástrica e polipo pediculado de 5 milímetros em fundo gástrico, que foi retirado. A biópsia da mucosa gástrica mostrou gastrite atrófica com metaplasia intestinal completa e presença de H. pylori. Vamos sublinhar, gente, ó. Oh, um pólipo no fundo gástrico com gastrite crônica trófica. Fez a biópsia do pólipo, mostrou margem livre, cromogranina A, enolase negativo, sequite CD de 117 negativos. Cromogranina A é um marcador para tumor neuroendócrino, beleza, gente? Você tem que gravar. Cromogranina A, neuroendócrino. O sequite, lembra do gist? Aqui no caso, está falando para vocês, é um tumor neuroendócrino cujo índice mitótico, um KI-67, é baixo, de 1%. É um tumor de baixo grau, pequeno, ressecado completamente por endoscopia, numa paciente que tem gastrite crônica trófica. Está desenhado o cenário para vocês, gente? Esse aqui é um tumor neuroendócrino tipo 1. E o tipo 1 é, felizmente, um dos mais prevalentes tipos de tumores neuroendócrinos, associado à gastrite crônica trófica, associado ao H. pylori, tem é, assim um baixo potencial de evolução para metástases. É possível você fazer segmento endoscópico na imensa maioria, além de tratar o H. pylori. É, geralmente a gastrinemia desses pacientes é alta, viu? porque você vai ter é, atrofia gástrica, você vai ter um estímulo a essas células entrecolomafin-like a, a produzir gastrina, na tentativa realmente de, ba é, de baixar o pH intragástrico. Mas acaba que por falta de população de célula o pH gástrico é alto. Tipo 2. Tipo 2, você tem que lembrar da síndrome de Zollinger-Ellison e também a associação com a neoplasia endócrina múltipla tipo 1. Um. É um gastrinoma hipersecretor que geralmente vai estar associado a níveis baixos de pH gástrico, pode ter associação com úlcera péptica, tem uma agressividade maior, um potencial metastático um pouco maior e é mais raro. É raro, viu, gente? E o tipo 3 é o tipo esporádico, viu? É um tumor que está associado a uma lesão única, gastrinemia pior e tem um prognóstico muito pior, viu? Esse aí tem potencial metastático, esse tem que ser tratado como câncer, deve ser tratado mesmo. Para o caso de um tumor neuroendócrino gástrico tipo 1, ressecado completamente por endoscopia, uma lesão de baixo grau, o que você vai fazer? Acompanhar por endoscopia e erradicar o H. pylori. Dando sequência. Homem de 70 anos de idade, obeso grau 2, hipertenso e diabético de longa data. Apresenta uma tração de abdômen com um nódulo sólido de 3 cm no segmento 6, com sinais de hepatopatia crônica. Pessoal, a gente está lidando aí com um paciente hepatopata crônico, obeso, diabético, e olha, presença de steatose hepática. O que é hepatopatia crônica no paciente com síndrome metabólica? Você tem que pensar na steatopatia não alcoólica, na NESH. E a gente tem um nódulo sólido num paciente com hepatopatia crônica. Qual é a sua principal hipótese? Cirrose mais, é, mais nódulo hepático é igual a HCC, a gente tem que pensar. Isso muito provavelmente deve ser um HCC. É confirmatório? Não, você vai precisar de um exame adequadíssimo que é possível desse diagnóstico, que é feito é, com um contraste endovenoso, fase arterial, venosa e de equilíbrio. Tomografia computadorizada com contraste trifásico. Como que vai ver o aspecto da lesão? É uma lesão hipervascular com rápido clareamento do contraste, no shout. Isso, juntamente aí com esse achado, confirmaria o diagnóstico de HCC. Vamos à sequência, novamente, para o transplante hepático. Quero agradecer aqui aos amigos transplantadores que me ajudaram bastante aí na revisão bibliográfica, trouxeram bastante conteúdo interessante. Vem caindo mais nas provas, é algo que a gente vai se inteirando mais e acho que é uma tendência aí, sobretudo não só na prova da Unifesp, com a prova da Unicamp, a gente está um pouco alerta. Mulher de 45 anos de idade encontra-se no sétimo dia pós-operatório de transplante hepático por cirrose hepática pelo vírus C. Apresenta elevação gradual das bilirubinas e aminotransferases a partir do quinto dia do transplante. Ó, oh, essa paciente está aumentando a bilirrubina e aminotransferases muito precoce, não tem nem uma semana de pós-transplante. Isso pode ser uma rejeição aguda? Pode. Mas isso também pode ser o que a gente chama de uma disfunção primária do enxerto. É... A gente não tem muito substrato. E vamos analisar as alternativas. A. Aumentar a dose dos imunossupressores. Seria uma alternativa, mas aqui eu não tem o um nível de tacrolimus dela. Eu não sei dizer se ela não está inadequadamente imunossuprimida. B. Realizar biópsia hepática. A biópsia hepática permite avaliar, tanto para rejeição, quanto eventualmente assim. Mas, gente, sétimo dia pós-operatório. Essa paciente ela está dando a primeira respirada após afogamento agora. O, a biópsia hepática, geralmente tem a parede abdominal tamponando esse fígado. Quando você faz uma biópsia hepática, geralmente você usa uma trocute, um paciente que recém transplantou o fígado, esse fígado não está bem tamponado, pode ter sangramento, inclusive sangramentos com repercussão clínica grave. Tem, inclusive, várias descrições de pacientes que precisaram ser reoperados na urgência, evoluíram até para óbito por conta de biópsia hepática no pós-transplante recente. Então, assim, quinto dia de Pós-transplante, a pessoa tem que, assim, ser muito segura de si para poder indicar uma biópsia. Tem que garantir que essa pessoa já está com função de coagulação boa. Se for a disfunção primária do de já a pessoa está com coagulopatia. Colangio-ressonância, não. não. Vai ter nenhuma complicação biliar precoce. Iniciar ganciclovir, não tem nenhum substrato aí me falando que essa pessoa está com uma complicação, um citomegalovírus. Bem, gente... Essa questão para mim é muito polêmica. Eu discordo bastante do gabarito que foi liberado. Trouxe aqui para vocês só algumas das coisas. A gente tem que pensar, um pós-transplante hepático precoce que está ficando ictérico e aumentando a LTST, você tem que pensar sobretudo em rejeição aguda. No entanto, essa questão não mencionou o nível sérico de imunossupressor e geralmente a gente faz pulsoterapia ou incrementa o imunossupressor de forma empírica. Tipo, a gente pensa que o paciente pode estar fazendo algum grau de rejeição, a gente pulsa. Se a gente é assim, mais liberal mesmo... É, porque a gente sabe que a, bi, a biopsia hepática ela pode ser perigosa e deve ser geralmente evitada no pós-operatório precoce. Um outro diagnóstico diferencial, que é o que a gente chama de primary é, é, graft dysfunction, que é a disfunção primária do enxerto, ela vai ter outros comemorativos. A gente fala que é a hepatite fulminante do enxerto. O paciente tem hiperlactatemia, coagulopatia, pode ficar com encefalopatia. Ele dá aquela degringolada que você tem que reativar ele em lista para transplante. Mas o critério também diagnóstico é laboratório. É nível de LTST, bilirubinas, coagulograma, amônia, lactato. Então, assim, gente, é, os critérios que vão avaliar isso aí é, para a disfunção primária do enxerto é laboratorial. E em se tratando de rejeição, você considera o nível de imunossupressão e esses valores para poder definir se você vai ou não pulsar esse paciente. Biópsia é meio perigoso, mas a banca definiu biópsia. Seria possível? Seria. Você seria capaz de diagnosticar a rejeição pela biópsia? Seria, tal qual a outra questão do paciente no 45º pós-operatório, mas esse aí já é um paciente já convalescido, já é um paciente que já estava em casa. Esse aqui é um paciente que deve ter recebido alta da UTI tem pouquíssimo tempo. Então, assim, gente. Não foi a melhor das situações. Se de repente me perguntasse, acho que a gente aumentaria a dose do imunossupressor meio que empiricamente. É, abre margem para discussão essa questão, tá bem? Vamos dar sequência. Uma mulher de 32 anos de idade, assintomática, em uso de método contraceptivo combinado oral. ultrassom abdominal, identificou-se uma massa de 9 centímetros no lobo hepático direito, uma massa grande. Tomografia mostrou uma lesão hipodensa, na fase sem contraste, com preenchimento globuliforme, periférico e heterogêneo. Entre as fases arterial, portal e de equilíbrio. Gente, essa pa essas palavras, globuliforme, periférico heterogêneo. O anticoncepcional está só para confundir a vida de vocês. É uma paciente assintomática, não sente nada. Ela foi lá, fez o ultrassom, achou essa massa no fígado. que foi lá, fez uma tomografia? Era uma massa grande mesmo? E tudo bem, gente. A imagem que eu trouxe para vocês é uma lesão pequena, mas o aspecto do contraste é mais ou menos esse, viu? Ele começa. Preencha na periferia, na fase arterial e vai progressivamente atingindo o centro da lesão, na fase venosa e na fase de equilíbrio. O que, que é isso, gente? Isso é um hemangioma hepático. E para o hemangioma, a conduta é, sobretudo de uma paciente assintomática, conservadora. Beleza? Vamos dando sequência. Temos aqui a questão 21. Um homem de 54 anos de idade, obeso, com azia e regurgitação de longa data. Paciente obeso com refluxo que na endoscopia digestiva alta uma hernia de átrio de deslizamento de 4 cm como o de distal, com aspecto de Barrett classificação de praga C3M5 um Barrett longo a biópsia revelou metaplasia intestinal com displasia de alto grau qual a conduta mais adequada essa questão deu de o que falar, gente A ah, fundo aplicatura laparoscópica gente a gente está lidando aqui com uma displasia de alto grau primeiro passo é é displasia de alto grau? Devemos confirmar a presença de displasia de alto grau. Que não mencionou se esse paciente estava em tratamento para doença do refluxo antes. É, existe todo um critério muito detalhado, precisa ser visto por um patologista especializado em patologia esofágica, porque vai mudar muito a conduta. A displasia de baixo grau, você pode eventualmente mandar um paciente em follow-up, mas a displasia de alto grau, se confirmada, você tem que indicar algum tratamento. Então é fundamental primeiro confirmar. Então eu trouxe aqui para vocês, isso aqui foi publicado no Gastroenterology sobre as últimas condutas para o tratamento do esôfago de Barrett com displasia. Vejam. Displasia de baixo grau. Primeira coisa, é uma variedade enorme ter interobservador. O patologista por vezes pode achar que não tem displasia, pode achar que tem uma displasia de baixo grau, pode ficar na dúvida entre uma área e outra de displasia de alto grau. Então é necessária uma avaliação para o patologista especializado no tema. Você precisa tratar com BBP e repetir uma nova endoscopia com biópsias protocolares. A gente utiliza o protocolo de Seattle, com biópsias em quatro quadrantes, em intervalos bem específicos. É um exame demorado, entre três a seis meses, de preferência com um aparelho de alta resolução, com cromendoscopia, que possibilita através de é, feixes ópticos de luz definir áreas eventualmente mais suspeitas para biópsias dirigidas e em se confirmando a displasia de baixo grau, você indica tratamento endoscópico. Quando eu falo tratamento endoscópico, a ressecção, seja por EMR, que é a mucosectomia, o endoscopic mucosal resection, ou o ISD, que é endoscopic submucosal dissection, a ablação, seja ela por radiofrequência, microondas, congelação, é factível. Mas a vigilância ativa também pode ser feita no paciente com displasia de baixo grau confirmada e persistente a despeito do tratamento de refluxo. Na displasia de alto grau, a conversa muda. Displasia de alto grau tem um risco muito maior de progredir para câncer de esôfago. Enquanto na displasia de baixo grau, o risco anual de evoluir para câncer de esôfago é de geralmente 0,5%, na displasia de alto grau pode ocorrer um risco de 5% a 8% ao ano. E o é que a gente considera? Quando tem displasia de alto grau, geralmente na cromodoscopia ótica, você já consegue avaliar alguma área mais elevada, alguma área mais suspeita. Que fala aqui para você: olha, aqui tem uma displasia aqui, pode eventualmente ter ir com carcinoma in situ. Quando você tem uma mucosa plana, sem lesão realmente visível, e você vê a displasia de baixo, de alto grau na biópsia, que está a displasia de baixo grau, peço perdão. Primeiramente é, você precisa confirmar. Você faz uma supressão ácida com o IBP, você dá a tocha de omeprazol e repete com uma endoscopia de alta definição, bem precoce tipo dentro de 6 a de semanas. Pra você confirmar mesmo, tipo assim, você vai com o aparelho que faz realmente, tipo, cromendoscopia verifica. Nossa, aqui é onde eu sei que veio displasia de alto grau. Se realmente confirmado, se tiver lesão visível na cromendoscopia, aí você propõe um tratamento endoscópico, que aí pode envolver ressecção ou ablação. Beleza? Isso aqui foi retirado do gastroenterology. São condutas extremamente atualizadas e está aqui, gente. Olha, o diagnóstico de displasia de alto grau plana, que foi pela descrição aqui realmente da questão caso, deve necessitar uma endoscopia de alta definição dentro de seis a oito semanas. Porque, se realmente confirmado, deve ser avaliada a aí por mucosectomia, ou eventualmente algum método ablativo. Então é isso. Resposta correta a letra D: inibidor de bomba de prótons por dois meses e repetir a endoscopia. A questão pegou muita gente, muita gente mesmo, muita gente boa. Dando sequência aqui. É, eu acho que essa aqui é a nossa última questão de cirurgia do aparelho digestivo, uma questão de coloproctologia. Um paciente de 12 anos de idade, menino, atendido no pronto-socorro com queixa de dor abdominal em cólicas, distensão e vômitos biliosos há dois dias. Esse paciente está com obstrução intestinal. Ele é portador de doença de Crohn, em uso de azatioprina e infliximab com histórico de internações recentes devido à descompensação da doença. Era um paciente que estava em atividade, saiu, provavelmente, ou não atingiu algum estado de remissão e acabou, e ao longo de várias descompensações, tendo esse evento agudo agora, onde ele chega descorado, desidratado, distendido e com vômito bilioso. Ele está obstruído. O raio-x de abdômen mostra uma distensão de alças intestinais com os níveis hidroaéreos. O que, que deve ter acontecido? muito provavelmente a área realmente de inflamação acabou evoluindo com alguma estenose. E a área mais comumente acometida por isso, geralmente é o íleo terminal e o seco, viu? Então é isso, gente, trouxe aqui só uma imagem aqui de tomografia para vocês, que mostra mais ou menos isso aqui, uma distensão aqui importante de alças intestinais e um ponto de transição aqui, bem no flanco e fossa ilíaca direita, que corresponde geralmente ao íleo terminal. Essa é a manifestação geralmente mais típica do, do cromo estenosante de íleo terminal e seco viu? Então é isso que provavelmente deve ter ocorrido com esse doente. Bem, gente, chegamos aqui ao final da nossa revisão aqui da nossa correção da prova da Unifesp. Num balanço geral, eu digo que é uma prova com questões muito bem feitas, a exemplo dessa aqui de doença de Crohn, a exemplo de algumas cirurgia do esôfago, é, com temas assim bastante até interessantes, porque em pouco em provas tipo complicação de gastrectomia para doença ulcerosa péptica e caindo Surpreendentemente, porque não era o padrão das últimas provas, transplante hepático. É, algumas questões controversas, é, acho que cabe bastante debate aí por cima. Pude ler bastante sobre isso daí, até para poder realmente trazer esse conteúdo mais quente, atualizado para vocês. Mas, ao meu balanço, uma prova boa, com umas duas questões aí, provavelmente passíveis de recurso. Desejo aí a todos os ótimos estudos e um excelente desempenho nas provas. Bom, pessoal, vamos dar uma olhadinha então aqui nas questões que caíram de cirurgia de tórax na Unifesp né, desse ano. Esse ano acho não foram questões tão difíceis quanto são no, nos anos anteriores, né? questões relativamente diretas. Teve a última questão aí de tórax, que é uma questão que pode abrir um pouco mais para a discussão, mas também nada em relação ao gabarito oficial. Mas vamos dar uma olhada aqui então nessa primeira questão, que é a questão 6, né? Um homem de 26 anos de idade com antecedente de tuberculose vem no pronto-socorro. Essa é uma informação importante aí para essa questão, devido a episódios de hemoptise há uma semana, né? Ele realizou uma broncoscopia que revelou um sangramento proveniente do lobo superior do pulmão esquerdo, e não houve sucesso na tentativa de controle desse sangramento. né? Não foi evidenciada a lesão endobrônquica, então ele fala isso para retificar. Que esse sangramento é muito provavelmente da destruição parenquimatosa, né? E aí, na tomografia de tórax, revela uma destruição total do pulmão esquerdo, né? E aí, pergunta para você qual que é a conduta mais adequada. Então, assim, é um quadro clínico que a gente sempre discute nas nossas aulas no contexto de um sangramento de via aérea, porque é a maior parte dos casos que vão se apresentar, são realmente decorrentes aí de uma sequela de tuberculose. E aí, no enunciado, tem algumas informações importantes para a gente, até para a gente poder pegar algumas coisas que são sutis e que na prova nem sempre fica muito claro, mas, por exemplo, esse paciente, ele está com esse sangramento há uma semana e ele foi ao pronto-socorro por conta desse sangramento, né? Então, isso daí, pessoal, denota para a gente que é um sangramento de certa forma importante, né? É um sangramento que a gente vai precisar fazer um controle primário, como foi tentado aí na, no, no enunciado já, e eles realmente seguiram o fluxo. A primeira etapa do controle é com a broncoscopia. E aí ele pergunta qual que é a conduta mais adequada se você não conseguiu controlar esse sangramento com é, a terapia endoscópica, né? E aí na letra A ele já coloca ali pneumonectomia esquerda, né? Que eu acho que é uma alternativa que uma outra pessoa que errou ainda pode ter marcado. Afinal de contas ele fala que na tomografia de tórax tinha uma destruição total do pulmão, né? Então essa pessoa raciocinou corretamente do ponto de vista cirúrgico para a cirurgia desse paciente a gente realmente vai fazer uma pneumonectomia porque ele tem uma destruição total do parênquima, a gente não deixa parênquima destruído para trás, né? Mas será que é o momento de fazer essa pneumonectomia? A gente opera pacientes em vigência de sangramento ou a gente controla o sangramento e depois opera? Porque operar em vigência de sangramento a gente tem uma mortalidade de 50%, né? Então quem assistiu às aulas lembra disso, esse não é o momento para a gente operar esse paciente. Tem uma conduta que a gente pode fazer depois da broncoscopia. E aí na letra B ele coloca aqui balão endobrônquico, não, o balão endobrônquico ele serve para você garantir a via aérea do paciente, inclusive você não pode manter ele por mais de 24 horas, porque senão causa necrose, isquemia ali do bronco principal e você piora ainda mais a situação do paciente. E a letra C, que foi aí o gabarito oficial da questão e está completamente correta, que é a embolização das artérias brônquicas, né? E a letra D está totalmente fora do contexto, que é a lobectomia superior esquerda. Apesar do sangramento estar vindo do lobo superior esquerdo, a gente tem uma destruição parenquimatosa completa, a gente vai fazer uma pneumonectomia nesse paciente. Mas a gente sempre precisa lembrar que o fluxograma de atendimento para esses pacientes com hemoptise no, no pronto-socorro, ele primeiro vai passar pela estabilização e, garanti e garantia da via aérea, né? A gente não pode deixar... Que o pulmão que não está acometido fique inundado por sangue, né? Senão a gente perde a via aérea desse paciente. Esse paciente morre por hipóxia, morre afogado aí no próprio sangue. Então, primeiro de tudo, é garantia via aérea. Pode ser que a gente precise passar um balão endobrônquico, a gente passa um balão endobrônquico, um bloqueador endobrônquico, né? Espera dar uma estabilizada, leva para o centro cirúrgico, passa um broncoscópio rígido, né? Para ter uma garantia maior, conseguir aspirar mais sangue. Feito isso, a gente vai tentar fazer o controle do sangramento com terapia tópica local endoscópica. né? A gente vai usar plasma de argônio, soro gelado com adrenalina e vai tentar fazer parar esse sangramento. Não funcionou, né? A gente então vai levar para a embolização das artérias brônquicas. É um cateterismo, vai fazer o cateterismo, um vaso sistêmico na maioria das vezes, né? É, e aí a gente vai contrastar, como vocês estão vendo aí na, na imagem, vai ver de onde que está vindo esse sangramento, vai tentar embolizar para pelo menos reduzir esse sangramento, para a gente poder levar esse paciente para a sala de cirurgia sem um sangramento ativo, né? A gente sabe que operar esses pacientes em vigência de sangramento, a gente vai ter aí uma mortalidade em torno de 50%. Então a gente evita ao máximo operar os pacientes na vigência de um sangramento agudo, tá? Questão 8, vamos lá, mais uma questão aqui de cirurgia torácica, né? Aqui a gente tem um homem de 55 anos de idade, tabagista, né? E aí já acende aquele alerta para um paciente oncológico. Apresenta adenocarcinoma primário periférico do lobo superior direito, com dimensões de 3 por 2, então já fechou, é uma questão de oncologia torácica. O paciente tem uma massa, que é um adenocarcinoma. A tomografia de tórax mostra linfonodomegalia média nas cadeias 2 e 4, então é uma massa pulmonar primária de pulmão, adenocarcinoma que tem linfonodo mediastinal. média né? Então o que é que a gente vai precisar fazer para esse paciente já, antes de operar? Completar o estadiamento dele todo, né? Vamos então ter, inclusive, que fazer um estadiamento mediastinal invasivo. Só que aí, o que é que ele faz aqui na questão, né? Isso é uma coisa que é típica das provas da Unifesp. Eles criam cenários, de certa forma, pouquíssimo frequentes para tentar confundir o candidato. Porém, o PET só mostra a captação no nódulo pulmonar, né? Então, assim, a gente tem um linfonodo megalia mediastinal associado a um tumor de pulmão, comprovadamente, né? Tumor de pulmão que capta no PET, mas o linfonodo não capta, mas tem um linfonodo megalia. Então, assim, a chance disso daí acontecer na vida real é extremamente baixa, né? Você tem um linfonodo megalia mediastinal que ela não é hipermetabólica, né? Porque o PET, o PET-FDG, o que é que acontece? Ele vai acender em todas as áreas que a gente está tendo um consumo maior de glicose. Se você tem uma linfonodo comprovada na tomografia, mesmo que esses linfonodos sejam aumentados decorrentes de um processo inflamatório, infeccioso, não seja por célula neoplásica, esse PET, ele vai ter uma captação, né? Então, assim, esse cenário que foi posto aqui na prova ele foi um cenário que foi posto para dar uma confundida no candidato, né? aquele cara que acha que você só vai precisar estadiar o mediastino de forma invasiva se o PET for positivo. Mas ele precisa lembrar que a tomografia de tórax ela também faz parte do estadiamento mediastinal não invasivo. Então se eu tenho uma linfonodo megalia mediastinal na tomografia, Independente da captação do PET, eu já tenho alguma anormalidade captada na tomografia, eu vou precisar elucidar melhor isso daí, né? Então ele completa aqui que o estadiamento não identificou metástase, né? E aí, qual que é a conduta mais adequada? Na letra A ele coloca é bus com biópsia de linfonose mediastinais, que foi o gabarito da questão, e está completamente correto esse gabarito, né? A única crítica que fica. A, a crítica de utilizar um caso extremamente infrequente para cobrar um, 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 é um conhecimento do candidato, né? ele podia ter perguntado de forma direta aí, né? a tomografia de tórax com linfonodo megalia indica a, a realização de um estadiamento mediastinal invasivo? Né? Qual que é a conduta para quem tem um linfonodo megalia mediastinal numa tomografia de tórax? Precisava ser um pouco mais direto, né? Na letra B ele coloca lobectomia, a gente não vai operar sem, sem estadiar o paciente completamente antes. Na letra C, lobectomia, a mesma coisa, a gente não vai é, operar o paciente sem completar o estadiamento mediastinal dele. Letra D, neoadjuvância. Neoadjuvância implica na gente fazer um tratamento clínico já com a proposta cirúrgica subsequente. Né? A neoadjuvância ela não é um tratamento clínico para tornar o paciente operável. Né? Guardem bem essa mensagem. O paciente em que a gente propõe a realização de uma quimioterapia neoadjuvante. A gente já bateu o martelo que a gente vai operar esse paciente é, depois daquele tratamento clínico, geralmente, quatro, no máximo quatro semanas depois do tratamento clínico, tá? Então não é um tratamento clínico para tornar o paciente operável. Então funciona aí no mesmo raciocínio da alternativa B essa é, ideia, a gente está propondo um tratamento sem saber o estadiamento completo do paciente oncológico, né? Então sempre lembrar, pessoal, o estadiamento de câncer de pulmão ele é muito bem é, padronizado, né? O estadiamento ele vai começar sempre pelo não invasivo e aí o estadiamento não invasivo ele vai compreender a tomografia de tórax. Se eu tiver linfonodo megalia mediano, ou seja, linfonodos com mais de um centímetro no seu maior eixo é, na tomografia já é um estadiamento é, clínico é, não invasivo positivo, então eu vou ter que passar a, a investigação para o estadiamento invasivo, tá? Independente aí da captação do PET ou não, isso é isso é assim um cenário muito difícil de acontecer. Se eu tenho uma linfonodo megalia, ali, aquele linfonodo tá grande, muito provável que eu tenha tenha é, ali ativo um processo hiper hiperreativo, hipermetabólico e muito provavelmente vai captar no PET esse linfonodo, né? De qualquer forma, a gente tem que partir aí para o estadiamento invasivo e lembrar sempre que a gente precisa complementar isso daí com a ressonância ou uma tomografia de crânio. Para esse estadiamento invasivo, eu posso lançar a mão do EBUS, que vai ser aí o de escolha, porque é um procedimento que é feito por orifícios naturais, né? A gente entra lá com um o aparelho pela boca do paciente, faz uma broncoscopia, faz a punção dos linfonodos. A gente também vai conseguir alcançar linfonodos N1 com ele, né? Vamos conseguir pegar aqueles linfonodos cadeia 11, cadeia 10 ali que são de difícil acesso pela mediastinoscopia. Os 11 pela mediastinoscopia, eles já são inacessíveis, né? É, mas a mediastinoscopia tem a vantagem de tirar o linfonodo completamente, né? Então faz uma análise histológica do linfonodo Diferente do EBUS que faz uma análise citológica, mas quando a gente vai aí para centros de grande volume do EBUS, a sensibilidade e especificidade do EBUS é equiparável à média tá? Então, assim, é uma questão que fica essa crítica aí em relação ao caso clínico que é um pouco fora do comum, mas nada para a gente discutir em relação ao gabarito, tá? E aí, essa questão 9, que do meu ponto de vista, talvez tenha sido aqui possa ter causado um pouco mais de confusão em vocês, porque precisava de um pouco de traquejo de prática, né? Mas vamos ver aqui. Tem um paciente jovem, né, 26 anos, que tem um diagnóstico de uma tuberculose pleural à direita, né? Foi feito uma toracocentese diagnóstica, o pulmão direito não expandiu totalmente, né? Aí já fica uma primeira crítica, né? Diagnóstica a gente tirou só um pouquinho líquido, né? É, talvez não, não colocar aí toracocentese diagnóstica. Foi feita uma toracocentese e o pulmão direito não expo, não expandiu totalmente, né? O paciente foi submetido a uma drenagem com um selo d'água e após 14 dias foi retirado o dreno. É, retornou com um quadro de febre e saída de secreção purulenta pela ferida, ou seja, infectou aquele derrame, né? Frente ao diagnóstico de um empiema, foi realizada uma toracotomia para decorticação pulmonar. Né? Então eles já, eles já partiram lá para uma toracotomia, uma decorticação aberta. Né? No sétimo dia de pós-operatório, o paciente encontrava-se febril, porém a radiografia de tórax evidenciava uma cavidade pleural residual equivalente a um terço do volume do hemitórax direito e a pleura apresentava-se bastante espessada. Qual a conduta mais adequada? Né? Aí ele coloca aqui letra A, colocar o dreno em aspiração, letra B, toracotomia com nova decorticação pulmonar, letra C, videopleuroscopia com decorticação pulmonar, letra D, realizar pleurostomia, que foi o gabarito dessa questão, né? Bom, vamos lá, pessoal. Letra A, colocar o dreno em aspiração contínua? Não, a aspiração de dreno ele só serve para a gente lidar com escape aéreo, tá? A aspiração contínua no dreno para fazer com que o pulmão expanda, um pulmão que está encarcerado, expanda, ela não é regra. É, é, assim, é uma conduta totalmente anedótica, né? pode até ser aí que algum cirurgião adote essa conduta em um caso ou outro, mas a aspiração contínua do, no dreno é para lidar com uma fuga aérea, né? na qual a, o simples selo d'água não está dando vazão a todo. Aquele ar que está acumulando no pulmão, a gente coloca ali uma pressão negativa para poder facilitar o controle daquele pneumotórax, né? Daquele ar ocupado lá, mas não para tratar uma cavidade pulmonar residual. Para tratar a cavidade pleural residual, a gente precisa decorticar o pulmão, né? Tirar a carapaça do pulmão para o pulmão expandir, ou a gente precisa fazer uma toracoplastia, né? Que é derrubar ali, tirar algumas costelas e derrubar aquela parede para ocupar aquele espaço, né? Esses vão ser os tratamentos para a cavidade pleural residual, né? Só que existem etapas que a gente não pode queimar, né? O ideal é a gente fazer a decorticação pulmonar nesses pacientes. E nesse caso aqui, eles já fizeram a decorticação pulmonar. Essa decorticação já foi por toracotomia, né? Ou seja, eles não tiveram dificuldade técnica, porque estavam fazendo de uma forma minimamente invasiva, por vídeo, eles partiram direto para uma toracotomia e não conseguiram decorticar o paciente. Né? Então ele continuou com a cavidade lá, e essa cavidade ela tem um potencial de infecção muito alto. Apesar dele não estar tá mais fazendo febre, né? esse paciente com certeza está com essa cavidade aí colonizada, se a gente tirar esse dreno, ele vai voltar a formar um empiema lá fechado. Então, nesse caso aqui, a gente tem duas opções, né? A gente pode ou repetir o procedimento da decorticação, né? Que não parece ser a melhor escolha, afinal de contas, no enunciado, ele dá a entender que já foi feito tudo o que eles poderiam fazer, eles não conseguiram expandir o pulmão, ou a gente pode fazer uma pleurostomia, né? A pleurostomia é diferente dessa toracoplastia que eu comentei. A pleurostomia ela vai servir como uma drenagem aberta é, de longa permanência, né? A gente vai primeiro sanear aquela cavidade, né? A gente vai fazer então a ressecção de dois arcos costais, como vocês estão vendo aqui. Geralmente a gente faz uma, uma ressecção de dois arcos costais e deixa esse espaço aberto aqui para poder sanear a cavidade pleural, né? A, a cavidade pleural então ela vai ficar purgando por esse orifício. Né? O paciente, ele, a gente geralmente orienta ele a fazer curativos aqui que não ocuam completamente, porque a ideia justamente é que esse pus saia. Né? Sempre usar a camiseta velha para não ficar é, estragando a camiseta. Quando sair para a rua, ele deixa um curativo um pouco mais impermeável. Né? E é, até o dia que esse espaço pleural ele vai sanear, a gente não vai ter mais um processo infeccioso ativo. E essa própria pleurostomia, ela vai começar a fechar sozinha, né? Na maioria das vezes, a gente nem precisa reabordar esses pacientes para fechar essa pleurostomia, ela acaba fechando espontaneamente, a cavidade pleural, ela se retrai, geralmente esses pacientes já têm uma cavidade pleural bem retraída já pelo próprio é, é, pelo próprio empiema ali na sua fase 3 né, na, sua fra, na sua fase já de organização. Então vocês veem que os arcos costais aqui eles já estão bem próximos, bem acavalados um dos outros, né? Então é, na maioria das vezes isso daqui fecha sozinho. Só que em alguns casos a gente precisa ir lá e fechar, né? Em alguns pacientes somente a pleurostomia não resolve. A gente precisa levar algum tecido vitalizado lá para dentro. Então entra essa é a questão aí da toracoplastia, da mioplastia. A gente pode jogar um retalho muscular para preencher essa cavidade, né? não deixar aquele espaço vazio. O músculo leva tecido vitalizado para lá e ajuda a sanear esse processo. Né? A gente às vezes precisa levar até aumento lá do abdômen para dentro da cavidade torácica, para poder facilitar isso daí. Mas nesse caso, como eles já não tiveram sucesso com a decorticação, então o próximo passo é a gente fazer uma pleurostomia nesse paciente, esperar esse paciente sair desse quadro de infecção aguda, né? Infecção aguda para crônica sanear esse espaço pleural e ele provavelmente vai ter aí a sua condição pleural resolvida sem necessidade de maiores abordagens cirúrgicas, tá? Então essas foram as três questões aí que caíram de cirurgia torácica na prova da Unifesp. Acho que foram três questões fáceis, assim, para quem acompanhou as aulas. Espero que vocês tenham tido sucesso. Parabéns aí pelo resultado. Oi, pessoal. Eu sou a Tairine, sou professora de cirurgia vascular. A gente vai comentar agora as questões da nossa prova. Da prova geral da Paulista de 2023. É, acho que todo mundo que fez essa prova, que já resolveu essas questões, viu que foi uma prova bem ruim, né? Assim, não selecionou boas habilidades do candidato, né? Tem uma prova extremamente específica, cobrou bastante detalhe técnico, que é completamente incabível para um R1, R2 de cirurgia geral saber, né? Mas a gente vai tentar explicar para vocês essas questões agora. Vamos discutir para a gente aprender alguma coisa de, de útil com isso, né? Qual o cenário clínico mais adequado para o emprego da técnica de chaminé, endoprótese ou estentes paralelos no tratamento do aneurisma de horta infrarrenal? Então, é, com certeza muitos de vocês nunca ouviram falar disso, né? Porque chaminé é uma alternativa para realizar a correção cirúrgica endovascular em casos que tem uma anatomia mais complexa, mais desafiadora, que não seria, a princípio, um caso é, factível para correção endovascular. Então, o que vocês sempre me ouvem falar na aula de aneurisma, eu e todos os outros professores que já tiveram na vida, é que. Tem critérios anatômicos mínimos para você poder fazer uma correção endovascular. Esses critérios envolvem comprimento e diâmetro do colo, características anatômicas do colo, basicamente, né? Que é a região onde a prótese fica realmente selada é, com a parede da horta, para você não ter vazamentos, endoliques, etc. A gente sabe que em alguns cenários... A abordagem endovascular é muito melhor para o paciente. Um desses cenários é a correção dos aneurismas rotos. Né? A gente sabe que abrir uma barriga, né, um paciente que está com hematoma retroperitoneal extenso e tudo mais, é muito mais difícil tecnicamente. Na maior parte das vezes, envolve muito mais perda de líquido, de sangue, né? muito, um tempo cirúrgico muito maior, um porte anestésico maior também. Então, a gente tenta é, avançar na, te na nossa tecnologia, né, no sentido de conseguir oferecer correção endovascular para um grupo maior de pacientes, principalmente esses pacientes que são operados no contexto de urgência, tá? Então, a técnica de chaminé, que é essa técnica de colocar estentes em paralelo, permite que ao invés de ancorar a prótese, aqui eu estou falando para as correções infrarrenais, você pode usar chaminés para outras coisas também, ou periscópios ou outras técnicas de estente paralelo, tá? Mas falando especificamente para as correções de aneurisma infrarenal, permite que, se o colo infrarenal do aneurisma não é tão bom, né, ou seja, não tem um comprimento adequado, como vocês podem ver nesse desenho aqui, você não tem um centímetro e meio aqui né, entre as renais e o início do aneurisma. Né, permite que você ancore a endoprótese um pouco mais para cima, ganhando mais superfície de contato entre a prótese e a parede da horta, e dessa maneira melhorando um pouco a selagem é, e o vedamento, digamos assim, da sua correção endovascular. Isso é extremamente avançado, isso é completamente impróprio para cobrar para um R2, tá? Mas enfim, quando você olha num corte transversal, né? O que você vai ver dentro da horta do paciente é alguma coisa desse tipo. Aqui a gente só tem um estente, tá? Mas o, o, a resposta correta dessa questão eu já antecipo para vocês que é dois, mas só para vocês entenderem o que é, né? Então a gente vai ter a, o corpo principal da endoprose, que é essa estrutura aqui que a gente tá vendo cada uma das, das hastes de metal dela aqui, né? E o estente vai estar tá do lado dela. A horta é uma coisa relativamente cilíndrica, né? É redonda. E aí esses, essas duas estruturas vão se acomodar de alguma forma dentro da horta, né? Amassando uma a outra de forma que elas ocupem esse espaço, né? Tem uma deformidade prevista do material ali da, do metal, da malha do estente. É óbvio que isso não é um vedamento perfeito. A gente tem regiões de goteira, né? regiões onde não tem endoprótese nenhuma, onde pode ter um vazamento, mas a gente sabe matematicamente, calculando a área dessas esferas, né, desses círculos, que você consegue chegar num vedamento quase perfeito, né, que num contexto de uma correção de urgência a gente considera, considera tolerável, né? E, e espaços muito pequenos como esses, em geral, tendem a trombosar, né? Isso não, não necessariamente vai reper, repercutir no endolique. A gente consegue fazer uma correção com estentes em paralelo sem nenhum endolique. E existe uma série de cálculos matemáticos para conseguir chegar no, nos diâmetros e na quantidade de estentes que permite essa correção perfeita. É óbvio que isso não é o ideal, né? Você pode fazer todos os cálculos que você quiser. Todos esses cálculos são baseados em reconstrução 3D, em diâmetros que você mediu na, sua, na da sua tomografia que você mediu. E muitas vezes a gente tem erros milimétricos, mas esses erros milimétricos, uns somados aos outros, representam uma área grande que vai promover um vazamento. Então a gente sabe que técnica de chaminé não é bom. Ah, não é bom, a melhor técnica para correção de casos complexos são as fenestrações né? os estentes que vêm por dentro da prótese, que são acoplados num ramo né? ou numa fenestra então técnica de chaminé não é bom a gente sabe disso, isso é uma evidência científica que não tem discussão mais hoje em dia só cabe técnica de chaminé em correções de urgência, por exemplo, aneurismas rotos, onde você está fazendo o melhor possível naquele momento, embora você saiba que se você estivesse corrigindo aquele aneurisma no contexto eletivo, com certeza o ideal seria você estar fazendo uma correção com uma prótese ramificada ou fenestrada. Então, ó, cobrar chaminé numa prova é um negócio complexo porque isso nem é bom sabe? Mas a gente faz isso em alguns contextos cirúrgicos de urgência, principalmente aneurismas rotos, para tentar oferecer endovascular para um paciente que supostamente não teria condições anatômicas de endovascular, tá? Mas ele sabe que isso é uma coisa subótima, tá? É para um contexto de emergência. E a gente sabe, baseado nessas, é, nesses cálculos matemáticos né, de, é, de área, né, de, de, de complacência dos materiais que o melhor resultado pode ser atingido com um, no máximo, dois stents, que normalmente é o que a gente precisa para repercutir as duas artérias renais, né? Então, dois stents é o máximo que a gente pode oferecer para um paciente é, com stents em paralelo senão você vai produzir um negócio todo estroncho dentro da horta que vai vazar tudo, vai ficar uma, uma droga e ainda por cima tem risco de ocluir os estentes, tá? Então, no máximo, duas endopróteses nos casos de urgência com aneurisma em expansão ou roto. Aneurisma em expansão, sinceramente, nem concordo tanto com isso, tá? Aneurisma em expansão, se não tá roto, se o paciente não tá instável, teoricamente você deveria ser capaz de produzir uma prótese fenestrada, nem que seja um, um, uma coisa modificada pelo próprio cirurgião, sabe? O próprio cirurgião abre a prótese, faz o buraco lá, a gente faz isso rotineiramente, Tá? Então, essa questão é completamente assim, péssima. Mas o correto era a alternativa A, tá? É a alternativa mais correta das possíveis e realmente até do existente é o que a gente pode é, oferecer é, num contexto de urgência, tá? Péssima essa questão. Mulher de 50 anos de idade com varizes nos membros inferiores, se c 5 apresentou quadro de flebite superficial em vez essa fena magna um dia. Qual a conduta mais adequada? Essa questão também é uma outra questão, assim, que eu até entendo racional. De quem escreveu essa questão, entendo que ele queria cobrar, mas ficou tão difícil de entender o que ele queria que muitas pessoas, que talvez até soubessem esse conceito, devem ter errado essa questão. Tá? Então, o CAP C5, a gente sabe que é um paciente com uma úlcera cicatrizada. Né? Então, a gente sabe que o CAP vai de CAP é, C0 até C6, C6 paciente com úlcera ativa, né? uma ferida aberta, e C5 com uma úlcera cicatrizada. A gente sabe que uma vez que ele tem uma úlcera cicatrizada, ele nunca vai voltar a ser CAP C2, C3, né? independentemente, ele sempre vai permanecer como CAP C5, e isso é importante porque isso é um marcador de gravidade de doença venosa. Então, o paciente que tem CAP C5, ele tem uma insuficiência venosa importante, né? ele tem. Uma hipertensão venosa importante no membro, isso não pode ser esquecido. Na grande maioria das vezes, os pacientes que desenvolvem úlcera nessa região do maléolo né, que é a localização mais típica de úlcera venosa, eles têm insuficiência de perfurantes, né? Então a gente sabe que anatomicamente a maneira como o nosso sistema venoso se organiza, né? A gente tem o sistema venoso profundo, que é composto pelas veias femorais, poplite, tibiais, que é responsável por 90% basicamente do retorno venoso da perna. E o sistema venoso superficial, que é composto pela safena, pelas veias superficiais e pelas perfurantes. E a gente tem alguns pontos críticos de comunicação entre o sistema venoso superficial e o sistema venoso profundo. Né? Então a gente tem a crosta da safena, né, que é uma comunicação da safena com a veia femoral. A crosta da veia poplitea, que comunica com a veia a, com a safena parva. Né? A crosta da safena parva comunica com a veia poplitea. E a gente tem as perfurantes. Né? A gente tem perfurantes principalmente no tornozelo, mas tem algumas na coxa também. É, que comunicam a safena com veias é, profundas também. Então, normalmente, quando o paciente desenvolve úlcera no maléolo medial, ele tem insuficiência dessa área aqui, né, dessas perfurantes. Isso é um, um clássico. Né? É, e quando você tem insuficiência das perfurantes, o que, que isso quer dizer? Quer dizer que as válvulas dessa veia não são competentes. Né? Então, a gente fala bastante de tromboflebite, né, que, são, que na, tromboflebite, na verdade é uma trombose, mas de uma veia do sistema venoso superficial. Então, por que, que a gente não é obrigado a anticoagular todas as tromboflebites? Porque a gente anticoagula as tromboses, né? Principalmente pelo risco de TEP. Né? Então, você impedir a progressão daquele trombo, né, impedir a agregação de trombo secundário numa trombose de uma veia superficial, o seu objetivo é que isso não vire uma embolia pulmonar, né? que o trombo não cresça, a, num, num, você não propague a agregação plaquetária naquele trombo, que ele não cresça a ponto de se tornar instável e de desprender fragmentos que vão embolizar na circulação pulmonar. As tromboflebites, as tromboses de veias superficiais, como as veias superficiais não estão diretamente ligadas ao sistema venoso profundo, né, não estão diretamente ligadas à cava, elas precisam passar pelos pontos de conexão, que são as crossas, é, para atingir o sistema venoso profundo, para atingir a ilíaca, a cava, coração, pulmão, é, a gente não anticoagula elas justamente porque o risco de TEP é baixo, né, as tromboflebites do sistema venoso superficial, tanto que vocês lembram da aula de tromboses, né, de tromboflebites que eu falei para vocês, que a gente anticoagula as tromboflebites baseadas na proximidade em relação à crosta, né, em relação à crosta, porque isso é o critério que é, demonstra o risco disso realmente virar uma, uma TVP, né? Dessa tromboflebite se propagar para o sistema venoso profundo, ganhar o sistema venoso profundo e a partir daí sim ter um risco grande de TEP. Então, o racional da anticoagulação das tromboflebites é anticoagulamos as tromboflebites que são próximas do sistema venoso profundo, né? Então, no braço, né? No, tromboflebite normalmente é uma coisa que a gente vê associada a acessos periféricos, é o mais comum, tá? Na nossa prática do dia a dia. O paciente teve um acesso no braço, recebeu alguma droga vesicante, tipo um antibiótico, um anti-inflamatório, alguma coisa, que causou uma irritação local, trombosou a veia. Se essa trombose se estender até a proximidade do deságua, por exemplo, da veia cefálica ou da veia basílica na veia braquial ou na veia axilar, a gente anticoagula, né? Então, muitas vezes a gente não entende, a gente fica tentando decorar, né? Que é um negócio que a gente não deve fazer, né? A gente fica tentando decorar, ah, distal de não anticoagula, proximal anticoagula, não é bem assim, né? A gente não anticoagula as que são longe de pontos de comunicação com o sistema venoso profundo e a gente anticoagula as que estão próximas de ponto de interligação com o sistema venoso profundo porque nós estamos na verdade tentando prevenir TEP. Então, quando essas tromboses de veias superficiais acontecem próximas ao sistema venoso profundo, o risco de TEP é considerado alto e aí a gente anticoagula. Então, o que, que esse, esse examinador quis nessa questão? Ele quis dizer quando ele diz que o paciente é um CAP C5? ele quis dizer que esse paciente provavelmente tem insuficiência dessas perfurantes aqui na região do tornozelo, né? Ou ele tem insuficiência de toda essa safena, né? Mas, em geral, ele quis dizer que esse paciente tem, tem insuficiência das perfurantes, que é isso que normalmente está associado com formação de úlcera nessas regiões, né? A insuficiência importante dessa área anatômica normalmente causa feridas nessa região. E aí ele diz que o paciente tem uma tromboflebite de safena, né? E aí, com isso, ele está querendo dizer o quê? Ele está querendo dizer que independentemente da região da safena é, onde você tem acometimento da tromboflebite, se ela for distal ou se ela for proximal, ela está próxima de uma, uma região de comunicação com o sistema venoso profundo. Tá? É, porque se for uma tromboflebite de safena distal, ela está próxima dessas perfurantes, e se for uma tromboflebite de safena proximal, ela está próxima da crossa. E. Essas perfurantes são insuficientes. Ou seja, se você tiver uma trombose de safena nessa região distal, não tem nada protegendo esse trombo de ganhar o sistema venoso profundo. É isso que ele quis dizer com essa questão. Então, por isso que ele falou que o paciente era um CAP-C5, essa informação não foi dada à toa, né? Ele quis dizer que é um paciente com uma insuficiência venosa crônica grave, que provavelmente tem insuficiência do sistema venoso distal da perna, que provavelmente tem insuficiência das perfurantes. Então, nesse caso. É, em qualquer região da safena que seja essa tromboflebite, que ele não especificou, né, é, teoricamente você tem um, um, um sistema venoso profundo desprotegido, né, então esse paciente, independentemente dos sintomas ou da localização anatômica ou o que quer que seja, ele deveria ser anticoagulado, tá, é isso. É, não tem indicação de fazer ligadura de crossa, que tá, foi uma coisa que algumas pessoas me perguntaram. Ah, se você está considerando o risco de TAP alto, por que, que não adianta ele se ligar a crossa? Justamente porque ligar a, pro, a crossa, não, desculpa, ligar a crossa não protege as perfurantes, né, que são distais. Você ligar a crossa aqui em cima vai prevenir a embolização de trombos pela femoral comum, mas não permite que esses trombos ganhem as veias tibiais, aqui as veias profundas com as quais se comunicam as perfurantes. É complexa essa questão, né? Mas é, é isso. Assim, Doppler semanal não, né? Não tem benefício nenhum. É, flebografia também é um exame invasivo, não tem benefício nenhum você invadir essas veias que estão, inclusive, trombosadas, né? Então a alternativa mais correta aqui era anticoagulação. Homem de 43 anos, diabético tipo 1 com insuficiência renal dialítica. Após a realização de fícil arteriovenosa, braca para a hemodiálise, apresentou palidez persistente, frialdade, parestesia em mãos e diminuição de pulso radial e unar. Então, fístulas é, são temas que estão aparecendo cada vez mais nas provas, né? Aparece bastante na prova do HC, tem, aparece na prova da Paulista, aparece na prova da Unicamp, da Unesp. É, o que, que a gente precisa identificar aqui? O que está que acontecendo aqui? O paciente é renal crônico dialítico, diabético, então, ele precisa dessa fístula, ele é um paciente jovem já dialítico, né? Então, a expectativa de vida dele é que ele precise de acessos por muito tempo, né? Então, para esse paciente, a gente tem sempre que partir daquele pressuposto, que é o que guia a gente no tratamento de todos os pacientes anacrônico dialítico, que é preservação de acessos. Então, a gente tem ao máximo possível que preservar todos os acessos venosos que esse paciente tenha, porque ele vai provavelmente precisar dessa fístula, de outras fístulas, vai dialisar por muito tempo, né? Isso é o que a gente tem, sempre tem que pressupor nesses casos. Então, você desligar uma fístula, gente, é assim, dedos pretos caindo, o paciente morrendo de sede, alto débito, tá? Qualquer coisa diferente disso, tente sempre alguma alternativa para salvar a fístula. Isso é o básico para qualquer questão de fístula em qualquer prova, tá? O que, que ele está descrevendo aqui são sintomas de roubo de fluxo, né? Então, o paciente, a gente, essa questão podia estar melhor escrita. Além de tudo, ela podia estar melhor escrita, mas assim, eu pressuponho que essa fístula está sendo usada, né? E que quando essa fístula é usada, porque é uma fístula com prótese, né? Então, é, fístula. Ah, ele nem fala que é com prótese, na verdade, né? Ele fala que é braca axilar, mas enfim. É, a gente pressupõe que essa fístula está sendo usada e que quando esse paciente usa fístula, ele tem palidez, né? É, esses sintomas que ele descreve de roubo não são sintomas graves de roubo, né? A gente tem diminuição de pulso, mas a gente nem tem abolição de pulso é, permanente, né? A gente tem alguns sintomas de palidez, frialdade e parestesia, que são sintomas é, relativos de isquemia, né? Mas assim, não são sintomas avançados de isquemia, né? Então a gente considera que esse paciente tem um roubo de fluxo associado à fístula e que ele tem sintomas leves para moderados, no máximo, associados à fístula. Com a compressão da fístula, há melhora dos sintomas, né? É, qual a melhor conduta para essa eventualidade? Então, o que a gente tem numa fístula, né, a gente tem o fluxo arterial vindo né, pela fístula e a gente tem é, o fluxo da veia né, subindo, vindo da artéria. Né? Então, o fluxo vem da artéria, vai para a veia e também vai para o leito distal que aquela artéria irrigava originalmente antes a gente ter uma fístula naquela região. Então, quando a fístula funciona super bem, né, a fístula é uma região de baixa resistência, né, então o fluxo sempre vai ter uma tendência aí pela veia, né, mas um pouco também vai para o leito distal. Né, e quando você tem um roubo, quer dizer, o fluxo que está chegando aqui é, não está sendo suficiente para suprir a fístula e o leito distal. Né, uma das coisas que você pode fazer é tentar melhorar o inflow né, tentar melhorar o que está chegando pelo leito arterial aqui. Né? Então, uma das alternativas que você tem para tentar resolver o roubo da, fixa, da, da, da fístula é angioplastar o leito arterial, que é o inflow dessa fístula. Essa era a alternativa correta dessa questão, tá? Angioplastia. Péssima a redação, né? Porque ele podia ter escrito angioplastia das artérias do membro superior, né? É porque muitas pessoas leram essa alternativa e pensaram angioplastia da fístula, porque a gente sabe que a gente faz salvamento de fístula, né? A gente pode angioplastar a veia, né? Aqui ele nem deixou claro qual que é o território que ele está angioplastando. Então, assim. Das é, alternativas disponíveis, a gente sabe que essa era a melhor alternativa, né? Porque ligadura da fístula, num paciente que tem sintomas leves para moderados, a gente sabe que a gente nunca faz logo de cara, né? A gente sempre tenta investir ao máximo nesse acesso. Esse paciente já está com uma fístula proximal, né? Braco axilar. Então, assim, a gente sabe que ele já não teve condições de fazer acessos digitais. Então, ele já está numa fístula que é, tipo, últimas fístulas possíveis, né? Para esse paciente. Então, ligadura é bem ruim, né? É, só em último caso, se todas as outras coisas falharem, né, trombectomia e embolectomia não faz o menor sentido, né, ele não tem oclusão arterial aguda aqui, né, e simpatectomia é uma alternativa que a gente tem para melhorar a dor crônica de pacientes com isquemia, mas não, isso não resolve é, os sintomas isquêmicos propriamente, né, a falta de sangue, né, então esse paciente talvez até melhorasse a dor, mas ele não ia melhorar a isquemia distal e a longo prazo isso poderia causar danos permanentes, né. Então, a alternativa correta que era angioplastia, uma questão mal escrita. É, cobrou o conceito que ele estava cobrando aqui é assim: planejamento de acessos no paciente dialítico, né? Sempre tentar preservar o máximo possível os acessos no paciente dialítico, porque eles acabam morrendo, eventualmente, de falta de acesso, né? De falta de acesso para dialisar. Então é isso que ele queria que a gente soubesse aqui. Não jogue fora um acesso não dialítico, não desista facilmente de um acesso não dialítico, seja um catéter, seja uma fístula, seja o que for. Mas a questão está tão mal escrita que ficou até difícil dele realmente conseguir cobrar isso do candidato. Né? Qual a angioplastia mais adequada para os pacientes com hipertensão renovascular por displasia fibromuscular? Também uma questão bem específica, apareceu em algumas provas esse ano, né? Apareceu na prova do HC também. É, isso é uma displasia fibromuscular. Tá, então, para você entender a resposta dessa questão, você tem que entender um pouco como é anatomicamente a lesão. Né? Então, a displasia fibromuscular promove esse, esse aspecto tipo de colar de contas que a gente fala. né? É, isso daqui é bem difícil de tratar, né? porque como é que você vai colocar um estente aqui? Né? Você vai colocar um estente até aqui dentro desse ramo da artéria renal, porque aqui tem lesão também. Né? Você vai colocar um estente até aqui no final, a gente sabe que estentes muito extensos. E estente em artéria muito pequena, muito distal, é ruim, né? Na perna é ruim, em todo lugar é ruim. Então a gente não usa estente nesses casos, tá? Cirurgia aberta também pode até ser feita, né? Autotransplante ou revascularização ex vivo, mas existe doença nas artérias distais também, né? Então a resposta correta para isso é angioplastia sem estente, tá? Angioplastia só com balão. Tá? Porque é muito difícil revascularizar esses tipos de lesão com estente. Porque o estente tem que ser muito longo, tem que ter e até muito dentro do rim, né? Pegando artérias terminais. Então a gente não usa estente porque a perviedade é muito baixa, eles ocluem, tá? Além disso, essa doença pode evoluir com artéria renal quase que hipoplásica. Então também é bem ruim você colocar estente numa artéria muito pequena, né? Mesmo nas correções de aneurisma, né, que a artéria renal supostamente é saudável, tem muita oclusão de stent, né, nessas cirurgias endovasculares complexas, porque são artérias pequenas, né, stent 5, frente, aí, então, assim, é... difícil, né? Então, por isso que a gente não usa stent, uma questão também extremamente específica, considerando que isso é uma prova que todo mundo fez, né? Por exemplo, essa questão caiu na prova do HC também, uma questão parecida com displasia fibromuscular. É, mas era na parte específica de vascular, né? Então, era para candidatos que estão prestando vascular, que estudaram vascular a mais, né? Que se prepararam para uma prova específica. Colocar isso aqui numa prova que vai... Para a galera do tórax vai fazer, que a galera que vai fazer geral avançada vai fazer, entendeu? Isso aí é meio um negócio assim... Enfim. Quais são os materiais apropriados para angioplastia de estrenose crítica da artéria ilíaca comum unilateral? Essa foi a questão que as pessoas ficaram mais revoltadas de todas, né? Então... É, aqui, é, eles passaram batido por um conceito que eu acho que esse era bacana de ter cobrado do R2, porque todas as alternativas contemplam isso, isso era uma coisa que era legal de perguntar, e aí o que matava a questão eram detalhes, né? Então, assim, só para vocês entenderem o que, que é uma angioplastia dilíaca, né? Quando a gente está falando de angioplastia, toda vez que a gente balona uma lesão aterosclerótica, a gente está, na verdade, esmagando a placa de aterosclerose, fragmentando ela em muitos pedaços e empurrando ela em direção à, à parede da ilíaca, né? E aí essa placa fica meio macerada ali na parede da ilíaca numa nova conformação, isso na ilíaca é ou qualquer outra artéria, né? Isso que a angioplastia faz, ela quebra a placa e macera ela em direção à parede do vaso. Às vezes você precisa complementar isso com estente, porque o que sobra da placa é uma coisa muito irregular, né? É, às vezes não. Então na ilíaca, quando a gente está falando da origem da ilíaca comum, né? Na, na artéria ilíaca comum, que é o que ele coloca aqui, né? É, quando você macera a placa e, e, e quebra a placa em direção à parede da artéria, se essa placa é muito na origem da ilíaca comum, o que acontece às vezes é que você joga pedaços de placa para o outro lado. Então, o que acontece quando a gente faz uma geoplastia de ilíaca é que a gente acaba é, em, embolizando fragmentos de placa para outra ilíaca. Tá? Então, toda vez que a gente está tratando uma, uma estenose de ilíaca comum. Perto da origem, a gente tem que balonar os dois lados do mesmo, ao mesmo tempo. É o que a gente chama de kissing estente. Kissing, porque eles estão um em contato com o outro, né? Então a gente balona as duas ao mesmo tempo, e isso joga a, a placa para os lados, mas não deixa embolizar uma para dentro da outra. As duas estão protegidas com o balão, né? Então isso é um conceito bacana de ser cobrar. embora eu acho bastante específico, né? Se ele tivesse colocado, tipo, uma alternativa com um balão só, uma alternativa com dois, né, até, é, aí isso seria um conceito interessante de cobrar do, do aluno, né? Mas todas as alternativas que ele oferecia falava de dois introdutores, dois balões e tudo mais, né? Então, é, ele não quis cobrar isso do, do, do candidato ou isso se perdeu no personagem aqui quando ele estava elaborando as alternativas. Mas só para vocês saberem, as angioplastias de lica comum com frequência são por essa técnica de Kissing. É, a gente sabe que estentes é, são bons para artérias grandes, né, para artérias de alto fluxo, então angioplastia de ilíaca, é uma angioplastia que com frequência quando precisa a gente usa estente é, e a gente sabe que é, muitas vezes balonando essas artérias a gente pode ter rotura da artéria né, pelas espículas, pelos fragmentos de placa ou pela pressão que a gente colocou com o um balão mesmo numa artéria muito doente. E sangramento de ilíaca, diferente de você balonar uma, femora, uma, uma fibular, né? Ou você. Mesmo uma poplitea, você balonar uma artéria, se causar uma lesão nessas artérias, vai ter um sangramento, mas a gente sabe que o paciente não vai morrer desse sangramento. Agora, numa angioplastia de ilíaca, o paciente pode morrer desse sangramento se você tem uma lesão de líaca. É né? um sangramento super volumoso, hematoma é de reto peritônio. Então, quando a gente vai fazer uma geoplastia de líaca, em geral a gente sempre está, é, tem, pelo menos de reserva na sala, um estente revestido, né? Caso os fragmentos de placa perfurem a artéria, caso a sua pressão no balão perfure a artéria. Então, isso tinha que estar na resposta também. Aí, é, o que deixou as pessoas mais em pânico foi essa questão do aterótomo, que está aqui em várias alternativas, tá? No final, a alternativa correta não incluía aterótomo, tá? É, mas só para vocês saberem, aterótomo são dispositivos endovasculares de fragmentação da placa, e aí eles são classificados pela maneira como eles é, abordam a placa, então tem orbital, rotacional, é, a gente pode usar isso principalmente para oclusões de segmento femoropoplite. Para ilíaca... A gente tem poucos dispositivos que tem recomendação do fabricante para usar para ilíaca, justamente porque o risco de complicação de lesão da artéria não é desprezível e lesar uma artéria ilíaca mata o paciente se você não conseguir correr é, correr com a correção assim rápido, né? Então, aterótomo não é uma coisa que a gente usa muito para angioplastia de ilíaca. Até tem estudos, tá? Até tem alguns dispositivos que você pode usar. Não era nenhum dos descritos aqui, tá? É, mas não não é a coisa que a gente mais usa para angioplastia de ilíca, não, tá? Pelo risco de rotura. Então a alternativa correta incluía agulha, dois introdutores, porque você vai usar as duas inguinais, porque você vai fazer kissing, né? Fio hidrofílico, catéter pigtail para angiografia, então catéter pigtail é um catéter que a gente usa basicamente para aquisição de imagem, a ponta dele parece um rabinho de porco, assim por isso que chama pigtail, e ele joga contraste em todas as direções, então ele é um catéter literalmente que a ponta é um cajado, ele não serve para passar uma lesão, para vencer uma estenose, ele serve para injetar contraste. Então a gente usa muito nas correções de aneurisma para fazer a ortografia e a gente usa nas correções de líaca também, porque a gente tem que fazer uma imagem na horta, um volume de sangue grande que passaria um fluxo alto. A gente precisa também injetar bastante contraste. Então a gente usa pigteio mesmo. É, catéter com curva para vertebral, catéter vertebral é o catéter arroz com feijão, assim que a gente usa em todas as cirurgias, porque ele é um catéter que tem uma angulação discreta, ele é, tem uma ponta reta, ele ultrapassa a lesão, ele faz curva, ele é um bom catéter para guiar a fio guia. De novo, um conhecimento super específico que vocês não têm a menor obrigação de saber, mas catéter vertebral, para quem já entrou em algum procedimento endovascular, tenho certeza que tinha um catéter vertebral na mesa nessa cirurgia, que a gente usa em quase tudo. Catéter de suporte é um catéter que a gente usa para vencer uma estenose, né? Pra, é um catéter mais direcionado, né? Que uma vez que a gente venceu uma lesão, a gente usa o catéter de suporte para passar dessa lesão e confirmar que a gente continua dentro da luz, né? Balão de angioplastia, estente balão expansível, no caso de lesão até o ósseo estente recoberto para prevenir hemorragia. Então, estente balão expansível, a gente comentou isso nas angioplastias de carótida, né? Nas aulas. Toda vez que a gente vai fazer uma, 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 um tratamento de uma lesão que é a localização do estente tem que ser muito é, precisa, a gente usa estente balão expansível, né? Então aqui geralmente quando a gente vai fazer, tratar, tratar a geoplastia de bifurcação da horta de ilíaca comum, a gente geralmente já balona com o estente. A gente usa estente balão expansível revestido por tecido e a gente já solta os dois ao mesmo tempo né? Porque aí não tem nenhum risco de romper e sangrar, porque você já colocou o tecido ali, né? E aí o estente é liberado de acordo com a expansão do balão. Então, você insufla o balão e quando o, o balão está cheio, ele libera o estente, entendeu? Então, é isso que é um estente balão expansivo. Você consegue saber exatamente onde o estente está sendo liberado, porque você tá vendo onde o balão está sendo insuflado. Então, é muito preciso, né? Então, para angioplastia de ilíaca comum, por exemplo... Que a gente tem que cuidar tanto da bifurcação da horta quanto da origem da ilíaca interna e da ilíaca externa, que a gente não pode passar delas, né? A gente normalmente usa estente balão expansível mesmo, tá? E essa era a alternativa correta. O que, que tinha de errado nas outras alternativas, né? Aqui, é, se vocês forem ver, essa primeira alternativa aqui é bem parecida com a última. A única coisa que, tá, que tem aqui, que não tem na primeira, é agulha de punção. Tá? Então, eles... era isso que tinha de diferente entre a alternativa A e a alternativa D, e aí a alternativa B e C tinha aquelas questões dos aterótomos e tudo mais, que são coisas que a gente não usa muito para angioplastia dilíaca tá? Então, na verdade, é... o que diferenciava a alternativa é... da outra era a agulha de punção. Aí, só para vocês terem uma noção, né, a agulha de punção é um negócio que vem no kit do introdutor, né? Então, assim... Muitas vezes a gente nem, nem ativamente separa uma agulha de punção, a gente muitas vezes usa a agulha de punção que vem no kit do introdutor. Então, assim, isso é uma questão que, tipo, o que acabou selecionando no final o candidato era agulha de punção, sabe? Mas é isso, assim, só para vocês entenderem o, o racional das outras, dos outros elementos da alternativa, né? Era isso que, que fazia essa alternativa ser a mais correta. É isso, gente. Olá, eu sou Afonso, professor de urologia. A gente vai dar continuidade aqui à correção das questões da prova da Unifesp de 2023 da urologia. A gente teve seis questões que caíram na prova para R+, de cirurgia. É, das seis questões, foi uma prova bem feita da parte de urologia. Foram questões que abordaram bem diversamente o conhecimento, é, questões de enunciados diretos, questões sem muitas dúvidas é, quanto às alternativas. Não teve nenhuma questão polêmica, pensando em anulação. De todas, cinco questões com nível um pouco mais fácil, que você conseguiria fazer é, muito facilmente. A sexta questão, um pouco mais difícil, mas todas elas com conteúdo que a gente trabalhou bastante aqui ao longo do ano. Acredito que você, aluno do MediCoff, não deva ter tido muitas dificuldades para essa prova. Mas vamos lá agora a correção. Então, da parte de urologia, a primeira questão que a gente teve foi essa questão 32. Aqui um homem de 74 anos, compareceu pronto atendimento com quadro de hematuria macroscópica há três dias. Sem sintomas urinários associados, sem sintomas infecciosos. De antecedente, era um paciente obeso, IMC um de 36, hipertenso também. No exame físico, está em bom estado, está hidratado, está corado, abdômen indolor, flácido. No exame digital do reto, no toque retal, uma próstata aumentada, estimada em 45 gramas, sem nódulos. Então, a investigação dematura ele pergunta qual que é o exame complementar de melhor custo-benefício. Ele coloca para a gente, então, a tomografia com contraste. Ressonância magnética de abdômen, ultrassom e a citologia oncótica. Então, essa questão: se você viu a nossa revisão para a prova, você lembra desse slide. Então, isso daqui a gente bateu bastante nessa tecla: hematúria é igual a urotomografia. Urotomografia nada mais é do que tomografia computadorizada com contraste, uma fase excretora, para a gente ver bem toda a via urinária. Então, isso daí já responde a nossa questão. Então, a gente bateu bastante nessa tecla na revisão, sempre que você tiver um quadro de hematúria, lembrar da urotomografia. Então, lembrar que a hematúria, ela vem em vários quadros etiológicos, essa questão nem entra nesse assunto, nem quer saber qual que é a origem desse quadro, ele também não dá dados suficientes para a gente dizer isso, mas em caso de neoplasia, então, na maioria das questões de hematúria, quando a gente fala de tomografia, está abordando uma questão de câncer de bexiga, lembrar que também todo câncer urotelial, câncer de rim, também pode dar quadro de hematúria, então lembrar das neoplasias. Outra causa possível é HPB, nesse paciente também é uma hipótese, paciente com uma próstata aumentada, sem nenhum fator de risco para câncer no anunciado, também é uma possibilidade para ele um sangramento por HPB. Infecções do trato urinário podem dar hematúria, seja infecção alta, infecção baixa, litias, então a migração aí da pedra pelo urotélio pode dar um quadro de hematúria, e quadros aí mais clínicos, glomerulonefrites, podem também dar um quadro de hematúria. Então, voltando à questão aqui, a nossa alternativa correta, como a gente falou, a letra A, tomografia de abdômen e uma questão fácil para você ir direto aí na resposta. Lembrar que a ressonância e o ultrassom não são os exames ideais. Citologia oncótica, ela tem baixa... É, baixa sensibilidade, a gente nem sempre vai ter um resultado positivo mesmo em casos de hematúria por câncer. A gente nem sabe se esse paciente tem realmente uma hematúria por câncer, pode ser uma hematúria por HPB, então o melhor exame, padrão ouro para o diagnóstico de hematúria é uma tomografia com fase excretora, uma tomografia com contraste. Próxima questão de Urucaio é a questão 34, ele fala de uma mulher de 65 anos de idade, fez uma tomografia com contraste que evidenciou um pólipo vesical na parede lateral direita, Pólipo grande, de 2,7 centímetros. Foi submetido a uma ressecção transuretral de bexiga e o resultado final do, do anátomo patológico mostrou um carcinoma de baixo grau, que não acometia a lâmina própria, então ele ficava só na mucosa. Então, aí, é um tumor TA. Qual que é a próxima conduta? Ele pede para gente, pergunta se a gente vai fazer uma mitomicina mensal, um BCG, se a gente vai fazer esse BCG com esquema de indução, com esquema de indução e manutenção, ou só segmento com cistoscopia. Se a gente lembrar, também na revisão você viu esse slide, então a gente deu aí todas as questões da Unifesp na revisão, então a gente passou por todos os temas que foram cobrados, esse slide estava na nossa revisão para a prova, então quando a gente tem na patologia alguns sinais aí, então é, sinais de risco que fazem a gente propor uma RRTU, então a gente tem que fazer uma nova ressecção para esse paciente. Quais são os casos? Então, quando a gente tem uma ressecção incompleta, tumores T1, ou seja, tumores que invadem a lâmina própria, se a gente tem uma lesão de alto grau, se a gente não representou a musculatura, ou seja, a camada muscular da bexiga nessa ressecção, se é uma lesão única maior do que 3 centímetros ou lesões múltiplas. Nesses casos a gente tem que fazer a re Nessa questão, então a gente tem um tumor de baixo grau não invade a lâmina própria, tem menos de 3 centímetros, uma lesão única, então a gente não precisa fazer uma RRTU, a gente pode ir direto para a estratificação de risco desse paciente. E a gente tem que lembrar da divisão em baixo, moderado e alto risco para esse paciente. Então quando a gente está falando de tumores de baixo risco, são esses tumores, tumores solitários, tumores é, TA, ou seja, que ficam só no epitélio, tumores que não invadem a lâmina própria, que são de baixo grau, menores do que 3 centímetros e que não tem componente de carcinoma in situ. Ou seja, nessa questão a gente está tratando sim de um tumor de baixo risco. No tumor de baixo risco, a gente pode ou fazer uma dose única de quimioterapia intravesical, ou o que é mais tido é, como a conduta padrão, que é a cistoscopia, manter um segmento cistoscópico desse paciente. A gente não tem nenhuma conduta ativa nesse momento, a gente vai fazer cistoscopias periódicas é, para avaliar recidiva, para continuar vendo a mucosa vesical desse paciente. Então, no baixo risco, a gente não faz mais nada. E a gente tem o moderado e o alto risco. Então, lembrar que o alto risco é quando tem algum componente de carcinoma in situ, quando a gente tem uma doença de alto grau, uma lesão T1, é, múltiplas lesões, aí, é, ou lesões maiores do que 3 centímetros. Então, nesses casos, a gente tem um tumor de alto risco que a gente vai propor para esse paciente. É o esquema de BCG com indução e manutenção, a gente mantém aí o BCG por até 3 anos. Para o moderado risco, são aqueles tumores que não encaixam nem no baixo, nem no alto risco. Então, quando você for estudar, lembra do baixo risco, lembra do alto risco. O moderado é tudo que fica no meio do caminho. Voltando aqui à questão, então, essa paciente é uma paciente de 65 anos, tinha um pólipo de 2.7 único, então, um pólipo único menor do que 3 centímetros, foi uma ressecção completa. O resultado final veio um carcinoma de baixo grau que não acometia lâmina própria, ou seja, uma paciente de baixo risco. Para essa paciente a gente só faz segmento com cistoscopia regular, de preferência a cada 3, 6 meses, para ver a mucosa vesical dessa paciente, não precisa fazer BCG, não faz mitomicina mensal. Então, para essa paciente é só cistoscopia, a resposta correta é a letra D. Indo para a próxima questão de ouro, a próxima questão foi a 39. Na questão 39, ele fala de um homem aí que tem 70 anos, 60 quilos, 1,68m, fez uma RTU de próstata. Na RTU de próstata, a anestesia foi uma hack anestesia com sedação. Depois de duas horas do procedimento, ele teve um quadro de hipotensão, caiu a pressão do paciente, fez uma bradicardia e uma confusão mental. Ele pede a alternativa correta quanto a essa intercorrência, aí, que é bastante cobrada, bastante comum, e que a gente já viu também aqui nas nossas revisões pré-prova. Então. Principal complicação da RTU que você tem que lembrar é a intoxicação hídrica. O que é a intoxicação hídrica? Primeiro, que ela acontece sempre no contexto de uma ressecção com alça monopolar. Quando está fazendo uma RTU de próstata com alça monopolar, você usa para irrigação geralmente o sorbitol ou o manitol, que são substâncias hipoosmolares. Então, com o tempo da cirurgia, você vai ressecando, vai abrindo alguns vasinhos, principalmente se a pressão venosa está baixa desse paciente nesses vasos, você começa a ter a infiltração desse, desse, desse líquido hiposmolar e acaba levando a uma hiponatremia dilucional desse paciente. Você vai diluir aí, o sódio do paciente, acaba dando uma hiponatremia e ele dá todos os sintomas de uma hiponatremia. A hiponatremia vai piorando ao longo da cirurgia, pode chegar até uma hiponatremia grave, ou seja, quando o sódio já está em valores muito baixos, geralmente a gente usa um corte aí de 120 para a gente fazer a correção. Esse paciente pode começar a apresentar náusea, mal-estar e principalmente complicações neurológicas, então letargia, confusão mental, levar até coma. Então, nesses casos, a gente já conversa com o anestesista, o anestesista já começa a correção dessa hiponatremia ao mesmo tempo que a gente interrompe o procedimento cirúrgico. Então, basicamente, o tratamento é interromper quanto antes o, o procedimento cirúrgico, cauterizar, terminar ali o que está sangrando, finalizar rapidamente a cirurgia e aí já é, avisar os anestesistas para eles fazerem a correção dessa hiponatremia ao mesmo tempo. Então, como que é essa correção, você, cirurgião, tem que saber também coerção da hiponatremia você vai fazer uma solução salina hipertônica, ou seja, você quer levantar o sódio do paciente que está baixo. Então, geralmente a gente usa é, a solução a 3%, faz um bolus aí de 100ml, é, mas basicamente o que você tem que lembrar então, que a gente usa uma solução salina hipertônica para corrigir. E aí a gente vai repetindo é, esse bolus pode repetir até duas vezes no intervalo de 10 minutos, esse é o esquema mais consagrado para esse tratamento. Então, voltando, esse paciente ele teve o quê? Uma hipotensão bradicardia e confusão mental, aí uma tríade que pode estar sim no contexto de uma hiponatremia dilucional. Ele pede a alternativa correta, vamos uma por uma para ver o que está que errado nas outras. Letra A, baixa pressão venosa não influencia na absorção da solução? Não, influencia. Se você tiver uma baixa pressão venosa, é mais fácil desse líquido entrar nos vasos, Você acaba é, o paciente acaba absorvendo mais é, desse líquido hiposmolar, então a pressão venosa influencia sim. Letra B, essa intercorrência normalmente não está associada a distúrbios visuais? Sim, está associada, é, geralmente a maior parte é, dos sintomas vai ser neurológico E um deles pode ser sim alterações visuais, lembrar que o paciente está com raque anestesia Então você consegue fazer essa avaliação neurológica do paciente Letra C, deve-se restringir a infusão de volume e administrar furosemida de rotina? Não, alguns protocolos até trazem a furosemida com uma possibilidade de tratamento, mas não é de rotina e a infusão de volume você não pode restringir para esse paciente, na verdade a, a, o tratamento é justamente com um volume, mas um volume hipertônico, então você vai fazer aí uma, um aumento da anatremia do paciente, então você não restringe volume, às vezes esse paciente pode até estar tá sangrando na RTU também, então esse paciente pode até precisar também de volume. Então, para tratar a hiponatremia, o que a gente tem que fazer é o que fala a letra D: o tratamento é a solução salina hipertônica, principalmente se o sódio menor que 120, que é quando a gente tem as principais alterações neurológicas, geralmente o corte que a gente utiliza para o tratamento. Então, a letra D está correta. Próxima questão, questão 40, então um homem 65 anos de idade, acompanhamento urológico anual, apresenta um aumento do PSA, tá com PSA de 4.5. Ele fez uma biópsia transital de próstata que mostrou um adenocarcinoma é, usual de próstata e ZUP1. ZUP1, lembrar que é o Gleason 6, é o 3 mais 3, só um fragmento de 12 acometidos e só 15% desse fragmento acometido. Só de ver esse enunciado, se você não lembrar de toda a nossa revisão... Você já vai intuir aí que é um câncer de baixo risco. Então, só um de 12 fragmentos, uma baixa porcentagem, o ISUP mínimo que tem o ISUP 1. Então, a gente está vendo aí que é um câncer de baixo risco. Ele pede qual que é a melhor conduta, letra A, prostaté, radioterapia na letra B, letra C, vigilância ativa, e letra D, fazer um pet de PSMA. Você lembra também desse slide? Então, a gente está vendo aqui, quarta questão, é a quarta questão que a gente deu na revisão. Então, 4 de 4, a gente. Trouxe a prova para você sem saber da prova e a gente passou por todos os temas na sua revisão. Então, aqui, quando a gente está falando de estratificação é, no câncer de próstata, a gente vai dividir esse paciente em baixo, intermediário e alto risco. Algumas classificações mais novas trazem o grupo de muito alto risco, trazem o grupo de muito baixo risco, mas basicamente essa classificação é a que é cobrada em prova. Se lembrar que para ser considerado baixo risco, esse paciente tem que ter um tumor até T2A um PSA menor do que 10, que é o caso do paciente, PSA de 4,5, um glisom menor ou é igual a 6, ou seja, os pacientes zup 1 e menos do que 3 fragmentos acometidos na biópsia, no caso do paciente, um fragmento. Se Esse paciente, além de tudo isso, tem menos do que 3 fragmentos e menos de 50% dos fragmentos acometidos, no caso do nosso paciente 15%, ele é considerado como muito baixo risco, e aí o tratamento padrão para esse paciente preconizado é sim a vigilância ativa. Vigilância ativa, lembrar que é o conjunto da biópsia, PSA e ressonância periódicas depois para esse paciente, que a gente vai fazer para é, fazer o segmento desse paciente. Então, lembrar que não é só você ver clinicamente, você tem que também repetir PSA, repetir ressonância e fazer uma biópsia periódica para a gente poder é, avaliar esse paciente é, e ver se ele já não mudou de grupo. Então lembrar que é uma classificação dinâmica. Esse paciente, se fizer uma nova biópsia, vier um glison 7, um glison 8, ele não é mais baixo risco. Ele não é mais candidato à vigilância ativa. Lembrar que só do parentes, também do grupo de muito alto risco. Voltando à questão, então, o um homem de 65 anos, PSA de 4,5%, fez uma biópsia, veio só é, um fragmento de 12 acometidos, um ISUP1, com menos do que 50%, com 15% do fragmento acometido. Qual que é a melhor conduta? A melhor conduta é a letra C, o que é preconizado para esse paciente de muito baixo risco é a vigilância ativa. Vamos para mais uma questão, questão 43, aí a quinta questão de urologia que caiu na prova. É um menino de 10 anos com uma dor na bolsa testicular à direita, já há 3 horas depois de andar de bicicleta. No exame físico, então, uma bolsa é maciada e dolorosa do lado direito. Ele pergunta qual que é a melhor conduta para a gente esclarecer esse diagnóstico. Então ele dá a opção letra A, ultrassom, letra B, transiluminação. Letra C, urina 1, urocultura e antibiograma. E letra D, pesquisa do sinal de PREM. Lembrar que que a gente precisa diferenciar num caso de dor testicular no pronto-socorro, basicamente é se é uma torção testicular ou se pode ser uma orquípidididmide. Então aqui eu trouxe os principais sinais clínicos, então você vai lembrar do reflexo cremastérico, a gente faz um estímulo é, cutâneo lateral é, nesse paciente, aqui na lateral da raiz da coxa. Se a gente tem é, a ascensão do testículo ipsilateral, lateral, a gente chama de um reflexo cremastérico presente. Quando você não tem essa ascensão, a gente fala que o reflexo está abolido ou está ausente. Ele vai estar tá ausente nos casos de torção. Então lembrar de testar o reflexo cremastérico. Sinal de anjo então quando o testículo está horizontalizado e elevado em relação ao testículo contralateral, é um sinal de anjo positivo. Nesses casos também é sugestivo de torção testicular. E o sinal de Prehn negativo, o que, que é o sinal de PREM? Aqui está o idoso levantando a bola. Basicamente é isso: você vai levantar o testículo do paciente, se melhorar a dor. Melhorou a dor, você está pensando em hora Não melhorou a dor, é o sinal de preen negativo. Aí você está pensando em torção testicular. Por que, que melhora a dor na hora epididimite? Lembrar que você está com o epidídimo ali inflamado. Então, quando você eleva o testículo, você tira toda a força da gravidade ali sobre o testículo. Então, naturalmente, você tende a melhorar a dor desse paciente. Se não melhorou, é porque não tem a ver com a inflamação de epidídimo. Na verdade, a gente está diante de um caso de torção, por isso que é o sinal de preen negativo. E aí, eu coloquei como parênteses o sinal do ponto azul. A gente vê em muitas questões. Geralmente é uma torção de apêndice testicular. Então, a gente vê essa coloração azulada em um ponto específico ali do testículo. É o sinal do ponto azul. É o sinal de torção de apêndice testicular. Todos esses são sinais clínicos importantes. Mas qual que é o padrão ouro para o diagnóstico de torção? Para a gente diferenciar uma torção de uma de mid? Os sinais clínicos são, sim, muito importantes. Mas o padrão ouro, o melhor exame para a gente diferenciar um do outro, é o ultrassom Doppler. Então a gente vai fazer ultrassonografia Doppler da bolsa escrotal só se não for atrasar o procedimento cirúrgico. Então, se a gente tiver disponível, conseguir fazer é, de, an de antemão, a gente vai fazer, mas isso não pode atrasar a conduta cirúrgica. Se for atrasar a conduta cirúrgica, a gente vai operar, vai fazer a exploração testicular é, independente do Doppler. Mas a pergunta é sobre o exame padrão ouro. O exame padrão ouro é a ultrassonografia Doppler. Por isso que a resposta é letra A. Transiluminação é importante? É importante no diagnóstico de hidrocele. Então a gente faz a transiluminação para ver é, a transluminescência, para ver que tem, sim, um bolsão de líquido pele Isso é importante e é positivo nos casos de hidrocele. Na letra C, urina, urocultura, antibiograma, são importantes quando a gente está diante de uma MIT para você guiar ali seu antibiótico, mas também não é mandatório no diagnóstico, não esclarece em nada o nosso diagnóstico. E a letra D, ele, é, a pesquisa do sinal de PREM é importante sim, pesquisa do sinal de PREM, que é presente aí na hora que pedi dimite, mas não é suficiente para esclarecer o diagnóstico. O que esclarece para a gente é o ultrassom é, de bolsa testicular com o Doppler, <laughs> cortar só um pouquinho aqui, Owen. Um, dois, três. Vamos para a última questão agora de uro da prova da Unifesp, então foi a questão 47. Na questão 47 sete de falar de uma mulher, 47 anos, com litíase renal múltipla e recorrente há 10 anos. Ela fez uma investigação metabólica, o que, que veio nessa investigação? Um pH urinário baixo, então essa paciente com pH urinário de 5, é um pH ácido, né? Então um cálcio cérico de 9.7, a gente tem uma calciúria de 360mg em 24 horas um ácido úrico de 400, um paratormônio cérico de 46, ele pergunta qual que é o diagnóstico mais provável e a conduta. Então a gente está diante aqui de uma questão difícil, de todas as seis que foram cobradas, é a questão mais difícil, é a questão que exige a gente lembrar um pouco melhor da nossa aula de análise metabólica. A gente trouxe isso para você ao longo do ano, ainda é uma questão que para o aluno do Medicoff, ele vai lembrar dos conhecimentos da aula, mas é uma questão... É, que cobra aí um conhecimento um pouco mais refinado. Então, a gente vai lembrar aqui o que, que é a análise metabólica. Então, quando a gente está falando de análise metabólica, a gente está falando de uma série de exames, tanto séricos quanto urinários, que a gente faz no paciente com cálculo e alguns grupos específicos, pacientes que tem litíase recorrente, que tem múltiplos cálculos, que tem algum sinal de alarme para alguma síndrome genética, para esses pacientes a gente vai fazer essa análise metabólica. É, crianças também é um grupo que a gente faz, então, diversos grupos de pacientes com cálculo. Nesses pacientes que têm mais risco, a gente vai fazer a análise metabólica. Os exames séricos, então, a gente vai fazer a dosagem de creatinina, ver a função renal global dos paciente, eletrólitos, ver se tem alguma alteração no metabolismo do cálcio, o ácido úrico sérico, ver o pH desse paciente, o pH que também vai ser importante, principalmente nos casos de acidose tubular, que a gente vai falar já já. E os exames urinários. Então na urina tipo 1 a gente vai ver o pH e densidade da urina e todos os outros exames dosados na urina de 24 horas. Então a creatinina, que tem uma grande importância para validar o exame. Então ela tem que ter um valor suficiente para a gente ver que foi um exame bem coletado. E os outros para a gente avaliar algum distúrbio desse paciente. Então o cálcio, para a gente avaliar se esse paciente tem uma hipercalciúria, o ácido úrico, o oxalato, o citrato, magnésio e a cistina nos casos de pacientes cistinúricos. Pensando então em alguns cenários específicos, então quando a gente está falando da acidose tubular renal, tem que lembrar que é um defeito aí desse paciente na secreção do hidrogênio nos tubos renais e da reabsorção do bicarbonato. Se esse paciente tem uma dificuldade de reabsorver o, o bicarbonato, ele tem muito bicarbonato na urina. Se você tem muito bicarbonato na urina, sua urina vai ser básica, então a urina desse paciente tem um pH mais alto, as custas de um pH sérico mais baixo. Daí que vem a palavra acidose. A acidose não é da urina desse paciente, é uma acidose sérica. Então, esse paciente tem um pH sérico baixo e um pH urinário mais alto. A gente tem três subtipos. O subtipo mais importante para a gente da uro é o subtipo 1, que é o que é chamado também de, de é, forma distal da doença. Ela é mais associada aí à, à litíase. Até 70% desses pacientes vão ter quadros de litíase e, no geral,. Os pacientes vão ter cálculos de fosfato de cálcio. Associado a esses pacientes geralmente vão ter na urina um quadro de hipercalciúria com hipocitratúria e um pH urinário mais alto. Como eu falei, tem um defeito de reabsorver o bicarbonato, por isso que tem um pH urinário mais alto. Lembrar da hiperuricosúria então, um distúrbio que a gente tem um aumento na excreção do ácido úrico na urina, então a gente vai ter aí uma dosagem de mais de 600 miligramas de ácido úrico por dia na urina. Quando a gente tem isso, a gente pode dizer que esse paciente tem uma hiperuricosúria. Lembrar que isso depende da dieta do paciente, depende de alguns fatores genéticos também. É, o ácido úrico na urina ele diminui é, alguns fatores inibidores da formação de, cálcio, de cálculos e também promove aí cristais de ácido úrico que são importantes tanto para a formação de cálculos de ácido úrico, mas principalmente para a agregação de oxalato de cálcio, que forma o um núcleo é, de um cálculo de oxalato de cálcio. Então, a hiperuricosúria tem uma, uma importante função também nos pacientes que formam cálculos de cálcio, não somente nos pacientes que formam cálculos de ácido úrico. E aí, o distúrbio que a gente considera o mais importante, o um mais prevalente, que é a hipercalciúria. Então, até 65% dos pacientes pode ter hipercalciúria. A gente chama de percalciúra quando a gente tem mais do que 4 mg por quilo por dia de cálcio. Então, pensando num adulto é, de um peso de cerca de 80 kg, quando a gente tem mais do que 320 mg de cálcio por dia na urina. Então a gente tem esse aumento do, do cálcio urinário, ele acaba complexando com o citrato, diminui o citrato na urina e favorece a formação de cálculos na urina. Lembrando que tem três formas principais: Então a gente tem a forma absortiva, que é quando a gente tem um aumento da absorção intestinal de cálcio. Tem a forma de hipercalciúria renal, que o cálcio não é reabsorvido, a gente tem essa hipercalciúria primária no, no, na urina. E a forma reabsortiva que é nos casos de hiperparatiroidismo então você tem um aumento do PTH, a gente reabsorve o cálcio do osso, então você vai ter uma hipercalcemia com hipercalciúria, então esse é o quadro da reabsortiva que é nos casos de hiperparaprimário. Qual que é o tratamento da hipercalcúria? No tratamento da hipercalcúria a gente vai limitar a ingesta de sódio. Então a ingesta de sódio a gente tenta reduzir para 3 a 5 é, gramas por dia. E o cálcio a gente mantém aí, uma ingesta basal de cálcio. Lembrar que a gente não vai restringir cálcio desse paciente, a gente restringe sódio. Porque restringindo sódio você também diminui o cálcio urinário. Se a gente restringir o cálcio desse paciente a gente está... É, deixando ele sujeito a doenças ósseas, doenças metabólicas ósseas, que podem trazer mais prejuízo do que benefício no tratamento deles. Lembrar que se esse paciente mantiver o cálcio alto, apesar das medidas é, de restrição de sódio, a gente pode dispor dos tiazídicos, da hidroclorotiazida, como primeira medida para esse paciente. Voltando à questão então, mulher de 47 anos com uma múltipla e recorrente fez análise metabólica. O que a gente viu na análise metabólica? pH urinário ácido, então pH de 5. Um cálcio sérico normal, 9,7. Cálcio sérico normal com hipercalciúria. Então, pensando que essa paciente tem 80 quilos, que já seria uma mulher obesa, é, ela teria que excretar até 300, 320 mg de cálcio. Então, a gente tem uma hipercalciúria sim dessa paciente. Um ácido úrico de 400 mg. Lembrando que hiperuricosúria é acima de 600. Então, essa paciente não tem hiperuricosúria, ela tem um ácido úrico normal. E um parato hormônio de 46 também é um PTH normal. E aí, qual que é o diagnóstico mais provável que ele pergunta? Letra A, acidose tubular renal? A gente acabou de ver que a acidose do nome é uma acidose sérica. A urina desse paciente é uma urina básica. Então, o pH da urina desse paciente é alto. Então, pH de 5 não é compatível com a acidose tubular renal. tá errada. Letra C, hiperparaprimário? primário. Também não. No hiperparo primário, geralmente a gente tem um cálcio sérico alto, que não é o caso, e a gente tem um PTH também bem alto. Então o PTH também não está tão elevado, o PTH está normal. Então, letra C também está incorreta. Letra D, hiperuricosúria. Então, como a gente viu, ela está excretando 400 mg de ácido úrico por dia. Isso é pouco. Não é pouco, mas é normal, né? Então não é acima de 600, que é quando a gente chama de hiperuricosúria. Essa paciente tem inscrição normal de ácido úrico na urina, então letra D está incorreta. Hipercalciúria primária, aí sim, ela tem uma hipercalciúria sem uma elevação do PTH, então ela tem uma hipercalciúria primária, uma hipercalciúria renal, e o tratamento para isso, além da restrição de sódio, é o uso de tiasídicos, por isso que é a correta é a letra B. Uma questão difícil, uma questão muito boa sobre análise metabólica, se você estudar, você vai lembrar dela e você vai lembrar para as próximas provas também. Se é aluno MediCoff, você viu todos esses temas durante o ano, a gente bateu em todos eles aí na revisão pré-prova. Então acredito que você tenha ido bem nessa prova, uma prova bem é, estruturada, muito bem feita, com algumas questões que abordam muito bem a urologia. Essa foi a revisão de urologia, espero que você tenha gostado. Até a próxima. Fala galera, vamos dar uma olhada nas questões de pediátrica aí da Unifesp, tá? É... A primeira foi a questão 25. É um menino de dois meses de idade que, há um dia, apresenta distensão abdominal, dor abdominal, apalpação do abdômen, icterícia e acolhia fecal. Então, ele tem um quadro de colestase e dor abdominal difusa. Né? Nos exames laboratoriais, discreta elevação da bilirrubina direta e aumento da gama GT. Ultrassom de abdômen com ascite volumosa. A punção abdominal, guiada pelo ultrassom, revela um ascite biliar. Então, está vazando bile para a cavidade de abdominal. Qual o diagnóstico mais provável e o tratamento adequado? Pessoal, essa é uma questão de uma patologia muito, muito rara. Se você pesquisar na, na internet aí, você vai achar uma descrição de aproximadamente 100 casos de, de perfuração espontânea da via biliar. Né? Muito, muito, muito raro. Mas dava para responder por eliminação. Tá? Vamos dar uma olhada. D. Perfuração pós-trauma de parto. A criança tem dois meses de idade. Se perfurou pós-trauma de parto, ela já estaria após dois meses, infelizmente, já falecida há bastante tempo. Não é o caso, tá? Cisto de colédoco perfurado. Isso aí é bem factível, tá, pessoal? Se a criança tem um cisto de colédoco, que esse cisto de colédoco perfurar, ela vai ter exatamente esse quadro clínico. No entanto, ó, o que ela fala aqui, ó. É uma anastomose cisto-regional em Y de RU. Isso é falso, pessoal. Nunca uma anastomose cisto-regional. Nos casos de cisto de coledo. Falei para vocês isso em aula. A gente faz geralmente, para a maioria dos casos, uma, uma, uma derivação biligestiva com um, um, um hepático regional. Né? É, não não usar o cisto na, na anastomose. tá? B, a de vias biliares porta em pela técnica de casai. atresia de biliares não dá extravasamento de bile para toda a cavidade. tá? Isso é falso. Então, sobrou pra gente aí perfuração espontânea da via biliar, laparotomia e drenagem da cavidade abdominal, tá? Isso daí é um diagnóstico muito, muito, muito raro, mas por é, eliminação dava pra gente sacar. Questão muito difícil. Não acho que isso devia estar caindo na prova de R2 de cirurgia geral, né, pessoal? Vamos dar uma olhadinha na próxima. Aí depois, como ele fez essa muito difícil, ele deu uma fácil, né? Um menino de dois anos de idade, que apresenta desde o nascimento o quadro de distensões abdominais recorrentes, desnutrição, intervalos interdefecatórios de até 15 dias. Ou seja, um constipado crônico grave desde o nascimento. Mãe refere que é, demorou de eliminar mecônio. Então atrasou meconio, mecônio. Atrasou mecônio, você lembra de duas coisas, lembra? É rispon e, é, e ilho meconial. Nesse caso aí, como é um constipado crônico, a nossa hipótese principal é doença de Hirschsprung Léo, me lembra o que é doença de Hirschsprung É quando eu tenho ausência de células ganglionares aqui, geralmente na porção do reto sigmoide. Ela pode ser de todo o intestino, mas o mais comum é aqui no reto sigmoide. E eu tenho, então, um reto espástico distal e um reto distendido, né? Por fez um megacolon, um, um colum... É repleto de fezes a montante desse dessa obstrução distal, né? Então é, o diagnóstico a gente começa a fazer com enema opaco, né? Então joga contraste e a gente vai ver uma zona de transição. Quando a gente vê a zona de transição é que quer dizer que eu, eu venho, tenho uma área que tinha gânglio, ou seja, tem peristalse para uma área que não tinha gânglio, não tem mais peristalse. É justamente ali é que é o que aquele enema opaco está mostrando, né? Uma área Dilatada, distendida, montante, Seguida por uma zona de transição E depois, espástico Não tem mais ganglia Justamente aquele anemopaco ali O diagnóstico é confirmado por biópsia Que vai ver a ausência de células ganglionares Hipertrofia nervosa Quando corado por HE Pode ver, se você for usar Se você tiver a sua disposição imunocitoquímica A gente vai ver a ausência De calretinina, né? Calretina negativa E aumento da a expressão da acetilcolinesterase. Então, a presença de um fecaloma retal associado à biópsia positiva para células ganglionares no reto. Não, pessoal, é ao contrário. A ausência de células ganglionares e não biópsia positiva para é, as células ganglionares. Inclusive, fecaloma no reto, no Hirschsprung não é muito comum. O fecaloma é mais alto, né? É, os fecalomas retais eles estão mais associados à constipação é, funcional. Não. B, presença de polidrâmio com alcalose metabólica ao nascimento e resolução com laxativos. Richburg não costuma resolver só com laxantes, tá? E polidrâmio com alcalose metabólica ao nascimento, só, só se a criança estivesse vomitando muito, é, e isso não vai dar... Enfim, nada a ver. Tá? C, deflação explosiva de gases e fezes ao toque. Lembra? Quando você faz um toque na criança que tem Hitchbrown, você tem uma... É, saída explosiva de fezes, isso daí é a deflação explosiva de gases e fezes ao toque, ao estímulo retal. E um enemopaco sem preparo é a melhor forma é, de pesquisar o diagnóstico mais provável. Léo, por que sem preparo? Porque se você fizer um preparo de colo, lavar o intestino todo, você não vai ver a zona de transição, você não vai ver um, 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 um segmento de estendidão e outro espástico, né? Que é justamente isso que a gente quer ver. Se você lavar o intestino, se você fizer um preparo, você não vai ter é, essa. essa essa característica do exame. Você precisa fazer um enema sem preparo, de preferência, tá? Então, a C é correta. D, familiar. Existe uma, uma, uma relação familiar pequena aí, do Hitchcock, né? Não é, não é o mais comum, é esporádico, mas existe essa relação familiar. E o que errou aí foi reflexo retonal positivo a eletromanometria anorretal. A manometria no retal não é obrigatória na investigação, mas... É, quando a gente pensa em excluir Hirschsprung a gente faz. É, né? Então, tem uma, uma biópsia inconclusiva, o caso está meio arrastado, a gente faz uma, uma, uma manometria no retal. E se vier positivo para o reflexo inibitório retonal, não é Hirschsprung Se vier negativo, não quer dizer que seja Richburg, né Então, é, é muito sensível, mas pouco específico. A manometria. Então, ela serve para excluir Hitchblom e não para confirmar. Então, e quando, quando isso ocorre, o reflexo inibitório retonal está negativo no ritmo Não existe reflexo inibitório retonal. Então, é a C a resposta, né? Questão tranquila para quem viu nossas aulas aí. Vamos para outra questão. É um recém-nascido de termo. Sexo feminino, que apresenta vômitos biliosos 6 horas após o nascimento. Exame de com abdômen flácido, sem distensão, com os presentes normais. E o raio-x de abdômen mostra uma dupla bolha. Foi submetido a laparotomia e se realmente a atrizia do adenal com a melhor conduta. Essa aí foi de graça, falamos demais na aula, né? Então a gente tem aí o, o raio-x em dupla bolha, né? Uma bolha para o estômago, outra bolha para o dodeno É a nossa dupla bolha. E vamos fazer a anastomose em diamante, o diamond shape que é essa que está aí do lado, justamente para aumentar a área de superfície e, e é, prevenir uh, uma estenose da nossa anastomose. Né? Então, está aí como é que ela é feita, né? mostrei uma foto para vocês, a resposta é uma anastomose do adeno do adenal em diamond shape. Tranquila a questão. E a última questão de pediátrica, também muito de boas, foi um recém-nascido com 36 semanas de idade gestacional do sexo masculino que apresenta desconforto respiratório imediatamente após o nascimento. No exame físico ele tem cianose, é, abdômen escavado, aumento do diâmetro antepérolar do tórax e murmúrio vesicular diminuído à esquerda. Qual procedimento deve ser adotado ainda na sala pessoal? O que, que é isso aí? Isso aí é hérnia diafragma... diafragmática congênita, né? Lembre que as alças ficam todas no tórax e o pulmão fica hipoplásico, o pulmão fica com a hipertensão pulmonar muito elevada, né? Então por isso que essas crianças vão a óbito em... Grande porção, né? É uma doença muito grave. Ah, essas crianças morrem de hipertensão pulmonar. E ah, lembrem que operar essa criança não vai fazer esse pulmão crescer. Então a cirurgia não é urgência. Ah, primeiro tem que se estabilizar a hipertensão pulmonar. Quando a criança estiver estável, operar a criança. Tá? Então vamos para a, de baixo para cima. Qual procedimento deve ser adotado ainda na sala de parto? D. Aspiação das vias aéreas e colocação de cânula de guedel. Vai deixar essa criança respirando com guedel, pessoal? É... Não, né? Vamos entubar essa criança. Por quê? Porque essa criança é muito grave. Não é uma criança que vai ficar não vai ter um drive respiratório. Ela tem hipertensão pulmonar e uma hipoxemia muito grave. Ela não vai ter a condição de se sustentar com guedel. C. Ventilação com máscara, ambu e oxigênio umidificado. Pessoal, isso aí está contraindicado. Porque à medida que você faz ventilação com bolsa, válvula, máscara nesse recém-nascido, você tá jogando o gás no estômago, aumentando a pressão do tórax, aumentando a pressão aí é, piorando o, o, o quadro da criança, né? D, drenagem pleural sob selo d'água à esquerda. Não tem pneumotórax aí, nem hemotórax tem nada para você drenar. Isso, aí é uma, isso daí é uma hérnia diafragmática congênita, né? Então... Passagem de sonda nasogástrica, de estômago, comprimir o estômago e intubação orotraqueal. Sim, ainda na sala de parto, né? Então, isso daí, pessoal, foi foram as questões da cirurgia pediátrica de... da Unifesp. Espero que vocês tenham ido muito bem e até a próxima. Grande abraço! Meus queridos, acabando a revisão da Unifesp, faltou uma questãozinha. Uma questãozinha que ficou perdida no meio da prova. A única questão de cabeça e pescoço da prova do R3 Unifesp 2023, perdida no meio das questões de cirurgia cardíaca, que estão perdidas no meio. Uma loucura. Enfim, uma menina de 5 anos que tem uma tumoração cística na face medial do externocleido. Nódulos cervicais, diagnóstico diferencial. Aula do Felipe Magnabosco, Cabeça e Pescoço. Ele viu essa questão no dia que a prova saiu, falou mal da questão, escreveu um recurso para os alunos e agora, para corrigir, como eu já estou corrigindo um monte, ele pediu ajuda, ele me explicou tudo, eu decorei o que ele falou e estou repetindo aqui. Trouxe até a, a escrita do recurso para vocês. Por quê? O que, que acontece? É uma massa cística de externocle, um nódulo cervical, diagnóstico diferencial. Pode ser um monte de coisa. Tireoide, cisto branquial, igromacístico, tumor. Como a gente avalia? Depende da idade, dos achados do nódulo, da característica do nódulo e da história do doente, tá? Uma criança de 5 anos, assitomática, aparentemente, com tumor na face medial, a localização é importante também, né? Face medial do esternocleido, é um cisto congênito aí, talvez um cisto branquial, alguma coisa congênita, aparentemente. E o ultrassom ainda fala, é um cisto com debris. Ok, qual é a melhor conduta? E aí a banca deu como conduta tratamento cirúrgico. Mas a melhor conduta não é tratamento cirúrgico direto. Vai acabar sendo operado? Provavelmente. Porque provavelmente é um cisto branqueal, alguma coisa assim. Porém, a PAF é a melhor conduta. Aí tá o recurso com as referências, o diagnóstico diferencial dos tumores cervicais e a melhor conduta é a PAF, porque ela pode fazer parte da conduta. E a gente pediu o recurso, eu acho que eles não aceitaram, obviamente, tá? Mas a PAF o que acontece? Ela vai fazer o diagnóstico diferencial melhor. Pode ser uma metástase cística, por exemplo, um carcinoma papilífero da tireoide, apesar de muito raro, né? Então, tem fontes, tem lugares, a maioria dos especialistas orienta fazer uma PAF. Portanto, rolou recurso. Mas, como é uma criança, sem outras alterações ao um nó do cístico na face medial do cleido, mandou operar. Você tem que saber que tem bancas que fazem isso. Beleza? Vamos continuar nossa revisão, ver todas as outras questões, continuar estudando. Beleza, galera? Muito obrigado e um abraço ao Felipe, que fez esse recurso maravilhoso. Valeu, Felipão. Valeu, galera. Um abraço.